Bom dia a todos, bom dia a todas. Saudar a todos os conselheiros e declarar aberta a 296ª reunião ordinária do plenário do Consema. Vamos colocar em aprovação as atas da reunião ordinária anterior e da reunião extraordinária. Conselheiro Sanseverino. Bom dia, senhor secretário. Bom dia, senhores conselheiros. Sobre esta ata, como é uma fala nossa, eu fiz a remessa de um e-mail ao doutor Germano, já há cerca de alguns dias, solicitando algumas alterações na minha fala. Esse material foi enviado, eu chequei agora com a Paula, ela disse que pediu para que eu remetesse a ela também. São pequenas correções e que acredito que no curso da reunião eu poderei demonstrar. Eu já enviei ao doutor Germano na semana passada e acho que por alguma razão... Recebi e posso ajudar? O seguinte, a ata é aprovada e qualquer retificação a fazer é encaminhada no prazo regulamentar de 48 horas e a retificação é colocada na ata subsequente. Portanto, o senhor pode enviar tranquilamente, a ata subsequente contemplará a retificação feita. Está perfeito. Senhor Pedrano. Bom dia. Alô, alô, alô. Bom dia a todos. Bom dia, secretário. Eu percebi aqui que mudaram meu nome. Também. A gente paga imposto, querem tudo da gente, agora querem tirar meu nome. Não pode, secretário. Corrige. Falei para o Germano não fazer isso, mas Germano, ele insiste. Não faça isso, gente. Desculpe. Será retificado. Mais alguma retificação? Não? Então fica, portanto, aprovada a ata das reuniões anteriores. Comunicações da presidência da Secretaria Executiva, algum comunicado? Temos conselheiro novo. Ele apareceu aqui. Doutora Lídia Helena Ferreira da Costa Passo, que eu não sei se está presente. Não está, tá ali, a doutora Diego, ela não veio, de qualquer forma. Ela foi indicada para representar o Ministério Público no lugar da conselheira Cristina Godói de Araújo Freitas. Eu peço ao secretário que lhe dê posse a ela. Empossada, professora Lídia, foi uma professora na faculdade. Vamos então aos assuntos gerais, inclusões de urgência na hora do dia. Algum conselheiro vai fazer uso? Vamos. Dora. Antônio. Zuleika, Jefferson. Zuleika. Sanseverino. Jefferson. Sanseverino. Bedran. Anali. Ricardo. Esses. Tanto a Dora, o Antônio. Dora, Antônio, Zuleika, Jefferson. Sanseverino, Bedran, Anali. Ricardo. E Ricardo. Mais algum? Cristina. Carina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3 minutos generosos para cada um. 3 minutos para cada conselheiro. Bom dia a todos. Primeira coisa, uma notícia que eu não gostei, lógico. O doutor Olavo me passou agora pela manhã. Para responder ao questionamento das duas últimas plenárias sobre o reembolso de despesas que eu tive por conta de um workshop e por fazer parte do Conselho Gestor da APA Tupararanga em dezembro do ano passado. Vou ter que entrar com recurso na BGE, porque jogaram um monte, independente do decreto de outubro, jogaram vários artigos para a gente ter que discutir. Eu vou ter que, lógico, procurar a BGE para... tentar discutir isso daí. E outra coisa, eu acabei de passar agora para a Cristina Pazini, uma cópia que eu já tinha enviado para algumas pessoas, inclusive, acho que para o doutor Antônio Carlos, a relação de 3 processos que a Prefeitura de Vargem Grande pede com a máxima urgência, ver se alguns deles podem ser liberados. Tem processo que está desde 2008 e não se sabe por que até hoje. Está indeferido. Então, eles estão pedindo com uma certa urgência e ela me pediu na última plenária, na extraordinária, e eu já passei para ela essa semana, passei agora em papel,
o número dos três processos e os andamentos dos respectivos processos e aonde se encontram e por que estão parados. Tem alguns deles que nem haveria necessidade da Prefeitura entrar com o pedido de licença, mas está aí, a gente só pede para agilizar a liberação de alguns deles, facilitando as coisas até para as prefeituras que realmente necessitam. Por hora é só. Obrigada. Com a palavra, conselheiro Antônio, conselheiro Antônio Lawante. Presidentes, demais conselheiros, bom dia. É meu dever informar que ontem retomamos as reuniões da Comissão de Biodiversidade desta Casa. E nesse enquadramento, demos passos importantes, votamos o seu coordenador, também elegemos a data 4 de julho e o assunto, a APA de Corumbataí, né, o plano de manejo da APA de Corumbataí para a próxima reunião, mas tudo isso quase... ou melhor, entrou em risco, mas esse risco foi debelado por falta de quórum. Então, peço aos senhores para que os membros da Comissão de Biodiversidade compareçam no dia 4 de julho e tratem dessa pauta da Comissão de Biodiversidade que, segundo o que viu a Nereia e segundo a nossa memória aqui do Consema, é a mais extensa e a mais profunda dessa casa. É só isso, muito obrigado. Palavra, conselheira Zuleika. Oi, bom dia a todos. Eu queria só dois informes, né? Que o relatório de qualidade ambiental que essa plenária aprovou, ele foi lançado dia 5 de junho e todos os conselheiros vão receber o relatório, né? A gente recebeu as publicações e vai estar enviando para cada um dos conselheiros, né, nominal, para ter a certeza que todos estão recebendo o material. E a segunda coisa, na reunião passada, o secretário pediu para mim, para o Cláudio Bedran, estarmos discutindo, e o vice-presidente da CETESB, uma proposta de realização de cursos, né? 4 cursos com discussão de temas da questão ambiental. Eu já troquei alguns e-mails com o Dr. Cláudio, né? E a gente está tentando fechar um evento que atenda... entidades sociais, organizações da sociedade civil, universidades e empresas, né, Cláudio? E estamos tentando fechar alguns temas para não ser um negócio muito extenso e pensando em fazer uma programação para estarmos conversando ali, eu e ele, talvez pensarmos em 2 cursos em julho e 2 cursos em outubro, né? Foi mais ou menos o que a gente está pensando. Então, só para dar o informe que nós estamos caminhando com a proposta do conselheiro. Palavra ao conselheiro Jefferson. Bom dia, senhor secretário, presidente e demais conselheiros. O informe é que no último dia 31 de maio foi aprovado o projeto de lei na Câmara Municipal de São José dos Campos para a criação da Unidade de Conservação de Uso Integral Parque do Banhado. Então, esse fato só foi possível após a dilatação do prazo, né, que foi agora até 2013, pela Câmara de Compensação Ambiental. E eu parabenizo, em nome da minha cidade, São José dos Campos, o senhor Rubens Rizek, tá, o deputado Hélio Nishimoto, deputado estadual, e todos os membros da Câmara de Compensação Ambiental que fizeram esse serviço, que acabou facilitando a nossa criação da unidade de conservação, que é recurso da verba de compensação da Petrobras. E, por último, no dia 11, agora, nós realizamos a audiência pública referente à ampliação do PIR do terminal aquaviário Almirante Barroso, em São Sebastião. Então, eu gostaria de agradecer também, né, que essa plenária aprovou a deliberação na realização dessa audiência pública e foi constatado que necessitamos de mais uma ou melhorar a conversa com a Petrobras, porque a apresentação ficou muito a desejar, a sociedade presente, né, todos os membros, prefeitos, nós saímos bem descontentes daquela audiência pública. Então, provavelmente, o senhor Germano deve receber, né, as demandas do Litoral Norte solicitando outra audiência para Ilhabela. Tá ok? Muito obrigado. Com a palavra, conselheiro San Severino.
seu secretário, senhores conselheiros, para informar. Primeiro, eu não entendi, senhor Germano, doutor Germano, a questão da alteração da ata. Ela tem uma correção que eu já emiti anteriormente à reunião, que infelizmente o senhor não recebeu. Eu gostaria de saber se esta ata não será divulgada desta forma, porque se divulga desta maneira e depois divulga com a correção, ela pode trazer um duplo sentido. E as pessoas que têm acesso... Ela já está divulgada, porque ela já foi para a internet quando os senhores foram convocados para esta reunião. Uhum. Então, agora será divulgada somente a retificação ou a ata inteira com a retificação? A ata próxima contemplará a retificação deste item, desta ata de agora. Isso é ruim. Mas é assim que manda o regimento. Tá certo. Não, estou registrando os meus protestos, porque quem recebe a primeira ata tem uma primeira impressão do texto e nem sempre, como nós sabemos na questão de direito de propriedade intelectual e, sobretudo, na questão de crimes contra a honra, às vezes uma informação que é passada no primeiro momento fica com um duplo sentido lá na frente se não corrigir no mesmo momento. Se eu faço o meu protesto nesse sentido, estarei encaminhando de novo as minhas correções. Senhor secretário, quanto à questão da Rio Mais 20... nós temos aqui um grupo de trabalho que elaborou um parecer na última nossa reunião, e esse grupo de trabalho encaminhou esse parecer, que foi aprovado aqui. Eu quero saber se esse documento foi encaminhado para o setor competente da Rio Mais 20 para divulgação com manifestação deste conselho. O que esse documento? Você tem as pessoas que foram enviadas? Da Rio Mais 20? Ele foi encaminhado, sim. Eu vou pedir para o Germano levantar todas as pessoas que nós mandamos ofícios com esse documento. Tá, eu gostaria de ter isso lá para a OAB, para a gente também divulgar internamente para onde foi enviado. Tá bom. Senhor secretário, finalmente, com relação ao Rio Mais 20, nós estamos estendendo um convite aos conselheiros do Consema para estar lá a partir do dia de amanhã, a OAB, o Conselho Federal. Nós estaremos coordenando a delegação que estará no Rio e montaremos durante a Rio Mais 20 um departamento de ouvidoria, em parceria inclusive com o pessoal do Ministério Público, da Abramba, onde nós estaremos ouvindo a sociedade civil no Rio de Janeiro sobre os assuntos, sobretudo com relação à questão da efetividade dos assuntos que estão sendo prometidos, porque a se ver o draft zero tem muita promessa e pouco arcabouço legal, né? Então, o secretário, inclusive, que é nosso colega, sabe da necessidade da amarração jurídica dessas promessas dos governadores, dos chefes de estados que aí estão. Finalmente, senhor secretário, eu gostaria de fazer um pleito, até conversei isso com a doutora Karina, do Ministério Público, quanto à necessidade de que os projetos minutas de decreto fossem nos enviados com pelo menos duas reuniões de antecedência. Explico. Na última reunião, nós tivemos uma reunião extraordinária e em menos de 5 dias foi aprovado aqui a minuta do decreto do zoneamento ecológico econômico do Estado. O da Baixada Santista demorou 10 anos, né? E o do Estado demorou 5 dias. Lamento que isso não tenha sido objeto de mais tempo, porque, por exemplo, este decreto não contempla a zona de amortecimento, o que é importante, e outras situações que nós poderíamos contribuir enquanto com o assento que nós temos aqui. Igualmente, a previsão aqui da minuta do decreto que regulamenta sobre diretrizes e procedimentos para proteção e qualidade do solo e gerenciamento de áreas contaminadas. Eu recebi o ofício no dia 5, e nós estamos hoje no dia 13, isso estaria na pauta de hoje, eu não localizei na pauta, não sei se foi retirado de pauta, mas a previsão de que isso seria objeto de debate no dia de hoje. Foi um ofício complementar que todos os senhores conselheiros receberam. O que é que não está? Então, eu pergunto, o assunto será objeto de deliberação hoje? Pois é, então eu considero absolutamente exíguo o prazo para que este conselho possa debater junto à sua representação, em 5 dias, um assunto desta relevância. Então, o meu pleito, até porque, por exemplo, com relação a essa questão de gerenciamento de solo, de áreas contaminadas, peço até aqui o socorro da minha colega de conselho, doutora Karina, que me informava antes da reunião que o assunto já está judicializado. É objeto de um MADIM. Então, fica muito escasso esse tempo, doutor Bruno, que nós não tenhamos tempo para poder, pelo menos com duas reuniões, assuntos que demoraram 8, 9, 10 anos, a gente está resolvendo em uma semana, fica ruim, eu não consigo nem levar para a OAB, nem discutir com os meus pares, nem ouvir e nem trazer contribuições, que eu imagino que seja esse o nosso papel aqui. Então, esse é o pleito e eu gostaria que pudesse ser deliberado.
Muito obrigado. Só para esclarecer, conselheiro, o que foi aprovado na última reunião foi a minuta do projeto de lei que cria as regras para a criação do zoneamento ecológico econômico, não o zoneamento em si, tá certo? Então, da mesma forma que nós temos a lei, se não me engano, de 98, que criou as regras para o zoneamento costeiro, que gerou toda a discussão, até que a gente aprovasse aqui em dezembro o zoneamento da Baixada Santista. Dessa forma, agora vamos ter uma lei para poder avançar em outras regiões do Estado. Então, não dá para comparar os 10 anos com 5 dias, porque nós estamos criando coisas distintas. Eu agradeço o esclarecimento, acho ótimo. Espero que a gente tenha a oportunidade do debate mesmo. Mas observo que, sobre a minuta, a gente já tinha observações. Sobre a minuta do... A minuta do decreto do zoneamento ecológico que foi proposto, nós tínhamos observações. Só que como foi uma reunião extraordinária, foi convocada, em menos de 5 dias foi discutida e aprovada, nós não tivemos tempo para oferecer essas sugestões. Sim. Como, por exemplo, a questão da inclusão da zona de amortecimento. Então, o nosso regimento estabelece um prazo de 48 horas para a convocação das reuniões extraordinárias. Ela foi convocada com 5 dias de antecedência, até além do que prevê o nosso regimento, né? Então, acho que qualquer alteração no regimento ela pode ser discutida, não tem nenhum problema. Vamos avançar isso, acho que até a comissão processando normatização pode elaborar alguma proposta para que a gente possa discutir aqui, mas, enquanto isso, estamos respeitando o regimento, vamos ver, na medida do possível, quanto que é possível a gente encaminhar com alguma antecedência as convocações. Senhor secretário, então, eu gostaria de saber se tem alguém presente da comissão processante. Por uma questão de ordem, eu quero fazer, então, o pleito, no sentido de que dois pleitos. Posso ajudar de novo? Pode. Então, me desculpe, o que o regimento prevê para o caso de mudança dele próprio é que a pessoa que tenha a emenda aditiva, modificativa, supressiva, faça a proposta, encaminhe à Secretaria Executiva e será distribuído por 1 mês por todos os conselheiros. Depois a questão será pautada para discussão e eventual aprovação do mérito. Eu seguirei esse papel formal, farei isso desta maneira, mas já antecipo, então, dois pleitos para exame de reflexão dos conselheiros, é que as atas só serão distribuídas oficialmente após a sua versão final, número 1. Número 2, se possível, um empenho desse secretário para que temas dessa relevância sejam nos colocados com pelo menos 2 reuniões antecedentes, até para que haja contribuição do Ministério Público, da OAB, até trazendo informações ao Conselho sobre questões, por exemplo, já judicializadas. Perfeito. Eu posso só ainda ajudar com relação às atas. Nós ficaríamos com um problema. Elas vão juntamente com todo o resto do material que vai com a pauta para que os conselheiros possam justamente ler os termos da ata e propor modificações. Se eu tiver que distribuí-la aqui no dia em que ela vai ser aprovada, nós teríamos provavelmente gastar algum tempo muito grande só para ler a ata e aprová-la aqui. Se for esse o desejo, tudo bem. Só estou me lembrando, só estou tentando chamar a atenção para isso de fato. Desculpe, doutor Germano, sem querer ser repetitivo nem cansativo, há uma obra do nosso jurista, doutor Yosef Kahali, que ele diz que as penas lançadas no alto de uma montanha, elas jamais conseguem ser recolhidas. A minha preocupação é de que a gente possa, antes de divulgar a ata do Consema, dar aos conselheiros, porque como a dona Paula que está redigindo, nem sempre a palavra de algum conselheiro é colocada ipsis literis, e o exame icto oculi é que vai permitir essa revisão e deixar de expor o conselho e aquele conselheiro. Não é nem o caso, até porque a minha retificação aqui é mínima. É apenas uma questão de proteger o direito do conselheiro e desta casa de que a ata só saia e só seja divulgada depois de permitir a este conselheiro o direito de examinar se aquilo que ele disse é aquilo que está escrito. Tudo bem. E, então, me permita que eu vou ainda dizer alguma coisa. Então, nós vamos voltar a algo que já aconteceu na gestão passada. O que manda o regimento é que as atas contemplem apenas a data da reunião, a pauta da reunião, o nome dos conselheiros presentes, daqueles que intervieram na discussão da matéria. E somos obrigados a citar na ata apenas os pedidos explícitos.
Lá atrás alguém disse, seria bom que as atas contemplassem alguma coisa para a gente ter um pouco do espírito da reunião inteira ali dentro da ata. Então nós começamos a fazer, e é um perigo, porque aquilo que você está dizendo é verdade. Na hora que eu vou resumir, se eu fosse colocar tudo, ficaria enorme. Eu vou resumir, a gente corre o risco de não pegar aquilo que era a intenção do conselheiro. O regimento me manda fazer isso. Nós poderíamos talvez seguir o regimento e colocar na ata apenas os pedidos explícitos de registro, porque aí ele teria que ser colocado ipsis verbis do jeito que o conselheiro pronunciou aqui. Há algum problema, e não sei se isso contemplaria, ao invés da ata ser publicada, os conselheiros receberem um link da ata publicada, ser enviado um e-mail com um anexo e depois só ser publicado na internet depois dela ter sido aprovada aqui? Isso é separá-la da convocatória. Tá, não, tudo bem. Tá. Na convocatória. Só que ao invés de receberem um link para que eles entrem no site e leiam a ata, eles recebam um anexo. E aí ela só vai ser publicada no site depois de aprovada. Excelente ideia. Pelo que eu estou entendendo, é um link fechado, porque os senhores recebem por um link, é por lá que os senhores recebem, mas então, é um link fechado, então, que permita que apenas os conselheiros vejam. Estou entendendo. Tá. Não anexo. Tá bom. Ok. Resolvemos questão complicada da ata. Próximo. Ah, desculpa. Conselheiro Bedran. Conselheiro Bedran. Eu fiquei contente aqui, quem vai ficar meio triste vai ser os meus credores, que vai levar mais uma semana para descobrir meu nome correto, mas não tem importância, está muito bem. Eu queria fazer uma pergunta sobre a Câmara Técnica de Normatização, se ela dará continuidade na municipalização dos licenciamentos. Essa é uma pergunta, em primeiro lugar. Segundo, nós estamos tentando, né, doutor, dona coordenadora, né, fazer o evento. Na verdade, esse evento é para democratizar o conselho, levar o conselho às comunidades. Porque o conselho fica aqui muito na elite aqui. Então, nós não queremos, nós queremos que popularizar o conselho, e que o conselho passe a fazer parte integrante do Estado todo, para que as pessoas tomem conhecimento do que é, na realidade, o CONSEMA. E aí nós formalizamos esses quatro eventos que a gente está tentando já justificar para os nossos demais conselheiros aqui. Na outra parte, secretário, eu me preocupo muito essa empresa Branco Pérez. Eu tenho algumas preocupações, que eu estou muito próximo deles. E eu queria saber desse projeto deles, de que maneira nós devemos agir, viu, Germano? Se eu avoco esse processo, se ele vem para cá, se a gente analisa, acompanha, porque eu gostaria de acompanhar essa Branco Pérez de perto. Essa é uma empresa que me preocupa. E a todos outra... os conselheiros têm vista dos processos na CETESP. Tá. E a outra questão é da COSAN, que a COSAN iniciou-se um trabalho muito bom no interior. Eu cheguei a ser parceiro da COSAN, larguei eles agora, porque eles estão terríveis na questão ambiental. Eu estou muito preocupado. Então, a COSAN, para mim, essa de Valparaíso, deve estar mais perto lá do Gilberto Freitas, para acompanhar esse processo também. A COSAN, número 111, que o processo. Tem mais um caso aqui. Eu vi um loteamento em São João do Rio Preto. São João do Rio Preto, para quem conhece lá bem, como eu conheço, é uma área que a gente viveu ali, está saturado, é questão do esgoto sanitário. Então, esse loteamento, eu não sei qual é o procedimento que a CETESB está tendo aí. Eu gostaria também de analisar, de ver esse projeto, de acompanhar esse projeto. E, por fim, dizer da minha tristeza em relação ao FEIDRO e dos processos que estão aqui no FEIDRO. Nós apresentamos um projeto junto ao FEIDRO, no Comitê da Bacia Hidrográfica Tietê Batalha, no dia 22 de julho. A cotação dos preços foram feitos no dia 25 de janeiro, antes, 25 de janeiro. Aí o processo vai para o comitê, aprova no dia 22 de julho, encaminha para o CBN, não tem nenhuma exigência técnica, nada, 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 e até agora abriu-se a conta em dezembro, afirmou-se o contrato dia 5 de janeiro agora, e nós não recebemos os recursos até o presente momento, secretário. Está difícil isso.
né? O mais paciente, nós já gastamos pelo menos 500 mil telefonemas aqui na CETESB, né, para acelerar esse processo. E demora tanto. A educação ambiental é um projetinho pequeno. Também no dia 22 de julho do ano passado, aprovado, também não recebemos esses recursos. Pedir sua interferência, por favor, porque a gente tem os custos levantados. Dia 25 de janeiro, nós já tivemos aumento. Hoje, um ajudante que a gente pagava R$50, é R$70 mais os impostos, mais os encargos. Então, sobe tudo isso. Aí, acaba falindo a empresa, que a empresa a gente tem medo de chegar na inadimplência, acaba prejudicando a ONG, que tem 18 anos de idade, não é um dia, tem trabalho, tem vários projetos do governo federal nosso, que nós trabalhamos, a lei de floresta pública nós ajudamos a elaborar, um monte de coisa, participação e formação dos comitês de bacia. Eu sou desde a época em que nós, não sou tão velho assim não, mas desde a época que nós começamos a fazer as leis em 1991. Das 54 audiências públicas, participamos em 40 e poucas. Então, nós temos que ter um pouquinho mais de cuidado, um pouco mais de respeito. Eu sei que o senhor talvez esteja alheio a esse problema, mas eu venho alertando o senhor desde quando nós nos encontramos aqui. Não é? Então, eu vou pedir mais um empenho da sua parte para que nós soframos mais esse problema. Conselheiro Anali. Com a palavra, conselheira Anali. Bom dia a todas e a todos. Bom, primeiramente eu queria falar sobre a ata também. Eu não entendi direito. Ficou decidido que vai ser mandado um anexo, né, que com a minuta da ata para a gente só depois ser. Ah, tá ótimo. Que já era um pleito até antigo nosso também, porque eu concordo com o conselheiro Santo Severino. Mas, então, eu queria, já que teve um probleminha na ata anterior, então eu já queria, na reunião extraordinária, eu só queria dar um acertinho já publicamente e reiterar o pedido que eu fiz na última reunião com relação à participação nos resultados dos trabalhadores da SMA, né, que estão à disposição da CETESB aqui na SMA. Então, eu gostaria que, do jeito que colocou, é para fazer a solicitação para a CETESB, mas não é isso, viu, secretário? Eu gostaria que o senhor fizesse gestão junto ao governo do Estado, não junto à CETESB. A CETESB, porque é o CODEC que nega. Então, que fizesse junto ao governo do Estado e que já fizesse já, porque para poder o ano que vem receber, com certeza. Porque se não, chega nessa época, já fala que não. Então, que a gestão fosse feita imediatamente, se possível, para que esses trabalhadores possam receber essa PPR, né, que é a participação nos resultados da CETESB. Outra coisa, eu queria convidar todos aqui presentes que estarão, se estiverem na Rio Mais 20, que a Federação Nacional dos Urbanitários, da qual eu sou diretora, vai estar com o stand lá na Conferência dos Povos, que vai estar, nesse estande vai estar defendendo a água como um bem público, um bem para todos, que um dia nós possamos ter toda a população do mundo com acesso a esse bem tão precioso, que não deve ser privatizado, que não deve ser vendido, nem comercializado, que deve sim pertencer a todas e a todos, e todos terem acesso a esse bem. Então, a gente vai estar, juntamente com outras organizações sociais, como o BAB, por exemplo, que é o Movimento dos Atingidos por Barragem, a gente vai estar com o stand defendendo a questão da água. Então, quem estiver na Rio Mais 20, que passe lá pela Cúpula dos Povos e que veja o stand da FNU, que a gente está lá para defender a água. Obrigada. Conselheira Karina. Bom dia a todos. São três assuntos rapidamente, secretário. O primeiro, sobre ainda a aprovação da ata. Eu acredito que a ata da reunião extraordinária, então, não foi aprovada, não é isso? Porque se há retificação a ser feita, ela não pode ser aprovada como ela está. Não, esse foi o esclarecimento que o Germano fez. Isso. Ela é aprovada, mas qualquer retificação pode ser feita em 48 horas. É isso? O que diz o regimento, a ata é aprovada. Dentro de 48 horas, quem tem pedido de retificação encaminha, isso é colocado na ata subsequente. E, inclusive, a
parte modificada na ata subsequente terá que ter votação específica para poder ser aceita a modificação ou não. Mas é... Doutora Karina, me permite uma questão de ordem? Pois não. Senhor secretário, sem querer ser repisando o tema, sobre o ângulo prático, está resolvido com a sugestão que o senhor deu. Está resolvido. Uhum. Agora, sobre o ângulo formal, de fato, assiste razão a doutora Karina quanto à necessidade de uma revisão do tema. Porque o artigo, diz aqui, artigo 10, são competências, estou falando aqui do regimento interno do Consema, são competências do secretário executivo do Consema, conduzir, secretariar, etc. e tal. Abertos trabalhos, será feita a leitura da ata anterior, que o presidente considerar aprovada independente de votação. Parágrafo 2º. Conselheiro que pretender retificar a ata enviará a declaração escrita ao secretário executivo até 48 horas após a aprovação, devendo a declaração ser inscrita na ata seguinte. De fato, isso é formal, é regimental, mas não é usual como prática de direito acadêmico. Quer dizer, a gente sabe que, normalmente, nos conselhos que a gente trabalha, as retificações é não divulgar a ata antes dela ter uma versão definitiva, exatamente para não gerar direitos, deveres, obrigações, ou até não expor qualquer pessoa que dele participe. Então, me parece que assiste razão a doutora Karina quanto à necessidade de uma revisão do texto de norma de direito positivo, embora, na prática, o senhor já tenha solucionado aqui com a sugestão que o senhor deu. Bom, então eu ratifico a sugestão aí de estar revendo essa parte do regimento interno. O segundo assunto é sobre essas minutas de decretos e projetos de lei, né? Eu ratifico também o que o Dr. Sanseverino disse. É muito importante que a gente tenha um prazo para que a gente possa discutir, né, internamente, porque a gente aqui só é um representante de um órgão. Então, a gente precisaria ter tempo, de fato, para poder discutir dentro do Ministério Público, dentro da OAB. E, por último, a questão do decreto das áreas contaminadas, né? O Dr. Severino já trouxe a notícia, mas eu queria complementar que, na verdade, essa foi dada liminar nessa DIN, suspendendo alguns artigos da Lei 13.577, né, sobre os valores de prevenção. Então, é, no mínimo, complicado estar regulamentando dispositivos que estão suspensos judicialmente. E depois, se de fato for colocado na pauta, eu teria mais alguns assuntos para poder abordar desse decreto. Olha, ele está na pauta, mas acho que desde já nós podemos votar um pedido de vista. Não há nenhum problema regimental. Aliás, o decreto de qualidade do ar já foi aprovado pedido de vista na outra reunião ordinária, quer dizer, ele já está aqui na pauta para a segunda vez. Podemos fazer a mesma coisa em relação ao decreto de áreas contaminadas, não há nenhuma sangria desatada. Senhor secretário, não sei se o Ministério Público pretende a vista, a OAB pretende. Podemos ter uma vista conjunta, se for possível. Aliás, é regimental. Regimental, não tem nenhum problema. Só para finalizar, ainda sobre a questão da ata, Germano, na ata da última plenária do mês passado, do dia 15 de maio, eu apontei em seguida que eu recebi que teve um pequeno erro lá com relação à rede ferroviária, que é colocado que era de Itapevi para Cotia. Não, era de Itapevi para o litoral. Tá? E eu mandei para vocês e ela não entrou na ata da extraordinária. Até dá para reconhecer, porque a extraordinária veio tão rápido, né, pelo fato do prazo. Então, ela não foi alterada na próxima, no caso da plenária, da extraordinária. E, no caso da extraordinária, eu também já repassei que teve alguma coisa aqui diferente. Então, essas foram duas, duas pequenas correções que eu passei e ainda não foram agraciadas na próxima. Se o meu chefe não mandar diferentemente, até que o regimento seja mudado por solicitação do plenário do Conselho, eu, que sou aquele encarregado de fazer as atas, o seguirei a partir de hoje, nos seus termos. Nós estamos todos seguindo o regimento, eu espero. Eu sei que o normal, eu recebi, encaminhei, mas não houve alteração na extraordinária. Assim como eu espero que desta ata ocorra, no próximo mês, a alteração que eu já encaminhei no mesmo dia que eu recebi.
Foi só. Bom, em relação ao caso concreto, vamos verificar a questão. Em relação ao caso em abstrato, ficamos então com esta, vamos tentar essa nova disposição de enviar o anexo, depois só publicar no site quando aprovado. E eu acho que tanto o conselheiro Sanseverino quanto a conselheira Karina podiam ajudar colaborando na alteração do regimento para que isso seja oficial e para que não faça nada além do que o regimento estabelece, enfim. Acho que esse tema, não sei se é mais alguma polêmica. Bom, antes de entrar na nossa ordem do dia, eu queria só aqui... desculpe, conselheiro Ricardo, também havia pedido a palavra. Com a palavra. Bom dia, secretário. Bom dia, conselheiros. Eu venho dar apenas um informe a respeito de uma denúncia colocada no Consema com relação à questão da Escopel. Então, só para informar, a obra está embargada e ela tem um auto de infração aplicada pela CETESB, pela agência de Imbu. Então, foi feito isso ontem. Então, eu estou aqui prestando conta a denúncia feita aqui no Consema com relação à questão da Escopel. Só para finalizar, para dar... A Escopel que você está falando é a de Cotia? A de Cotia. Com relação aos 50% isso, que... Isso, no condomínio Reserva dos Vítimas. Reserva Santa Paula. Santa Paula, isso. Ah, foi embargado? É. Pela CETESB? Isso. Obrigada. Bom, antes de entrar no nosso do dia, só esclarecer, nós tivemos uma reunião extraordinária do Consema na semana passada, e naquela oportunidade eu justifiquei a necessidade da reunião extraordinária, porque no dia 5 nós teríamos o lançamento pelo governador de uma série de itens no Dia Mundial do Meio Ambiente, e estávamos tentando incluir o envio à Assembleia Legislativa do projeto de lei que criava as regras do zoneamento ecológico econômico. Então, só aqui, tornar público, né, que já está no Diário Oficial, inclusive, o governador enviou o projeto à Assembleia de Lei, então o projeto já está tramitando dentro da Assembleia. Hoje, inclusive, ele está no segundo dia para recebimento, segundo dia de pauta para recebimento de emendas dos deputados e deputadas, e vamos, assim que ele sair de pauta para recebimento de emendas, começar a fazer uma discussão política com aquela casa de leis para que em breve a gente possa ter esse projeto aprovado. A mesma urgência que nós tivemos para convocar a reunião passada, nós temos aqui num outro caso. Provavelmente, se tudo der certo, da mesma forma que estávamos programando o envio na terça-feira, que acabou dando certo, mas se tudo der certo, na semana que vem, a gente quer ver se o governador anuncia no Rio de Janeiro a criação de um novo parque estadual. Então, ao invés da gente convocar uma reunião extraordinária para sexta-feira, com as 48 horas solicitadas pelo regimento, eu gostaria aqui de colocar a possibilidade da gente incluir na nossa ordem do dia este item, né, que é a criação do Parque Estadual Nascentes do Paranapanema. Então, antes da gente iniciar a nossa ordem do dia, eu gostaria de colocar aqui a inclusão, né, a proposta de inclusão na nossa pauta deste item. O Cleiton Lino, coordenador da Reserva da Biosfera, fará a apresentação deste item, mas para que a gente possa discutir ele ainda hoje, não numa reunião extraordinária na sexta-feira, eu gostaria de, antes de entrar, colocar este item em votação. Alguma dúvida a ser esclarecida? Então, queria colocar em votação os conselheiros e conselheiras que forem favoráveis à inclusão na ordem do dia, se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Favoráveis. Conselheiros que forem contrários à inclusão, que se manifestem. Nenhum contrário. Conselheiros que desejam registrar abstenção, se manifestem.
para mim tinha havido uma mão não levantada, mas então, tudo bem, ela está tranquila. Então zero, fica cara. Aprovado por unanimidade a inclusão na nossa ordem do dia. Vamos então votar. É isso. Ah, claro. Enquanto a Secretaria Executiva distribui aqui o material referente a este item, vamos votar aqui o pedido de vista do item que é a minuta do decreto que regulamenta a Lei 13.577 de 2009. Os conselheiros que forem favoráveis ao pedido de vista, que se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Os conselheiros que forem contrários ao pedido de vista, que se manifestem. Nenhum. Conselheiros que desejam registrar abstenção, se manifestem. Uma abstenção. Está concedido. Ah. Como? Bom, fica, portanto, aprovado por 23 votos e uma abstenção o pedido de vista. Eu queria, então, inverter a nossa ordem do dia para que configurasse, então, como item 1, a proposta de criação do Parque Estadual Nascentes do Paranapanema, renumerando-se os demais itens. Então, vamos passar ao item 1, com a palavra Cleiton Lino. Bom dia a todos e a todas, senhor secretário, doutor Germano. Agradeço aí a oportunidade e dizer que é realmente um grande prazer podermos estar trazendo para a análise do Consema os estudos que são parte de um estudo maior que a Secretaria do Meio Ambiente, a Fundação Florestal e o próprio governador solicitaram à Secretaria no ano passado, em março do ano passado, e que envolve a criação de alguns parques, ampliação potencial de outros e a eventual alteração de limites de outros e a criação do mosaico de Paranapiacaba, ou seja, na serra que divide, de um lado, o Vale do Ribeira e, de outro, o Vale do Paranapanema, área onde está a maior concentração dos maiores remanescentes de Mata Atlântica no Brasil. Então, vamos passar. Eu toco aqui. Situando, eu não tenho aqui um apontador, eu não sei se tem algum. Hein? Esse aqui. Perfeito. Esse é para passar na frente, vou voltar aqui. Esse. Deixa eu explicar, isso aqui não foi explicado. Esse aqui volta de cima, só aponta para cá. Tá. Do meio avança, esse aqui é o apontador. Tá, apontador. Tá ok, obrigado. Do meio avança. Tá ok, obrigado. Então, primeiro, localizando, nós estamos falando de uma área de Mata Atlântica, junto à área de maior remanescente de floresta ombrófila densa e outras formações florestais. Florestas aqui de alto, de serra, campos, alguns campos silvestres, inclusive nessa região, isoladamente, mas floresta ombrófila densa. E próxima à região onde tem uma intrusão aqui do Cerrado, no estado de São Paulo. Nesse outro mapa, a gente vê os remanescentes de Mata Atlântica, distribuídos na área original do Brasil, bastante fragmentada, e aqui o maior contínuo, na verdade. Essa região já está reconhecida pela Unesco como reserva da biosfera da Mata Atlântica. Ela avançou a mais. Já está reconhecida como reserva da biosfera da Mata Atlântica e também é a área tombada pelo CONDEFAT dentro do tombamento da Serra do Mar em 1985. Por iniciativa do Estado desde a década de 50, nós temos já aqui importantes unidades de conservação. O Parque Estadual de Carlos Botelho, o Parque Estadual de Intervales, o PETAR, Parque Estadual do Alto Ribeira, e também a APA da Serra do Mar, que é essas áreas em verde mais claro, que
com a criação do mosaico de Jacupiranga, teve um trecho desmembrado, continuou sendo APA, mas passou a ser a APA dos Quilombos do Médio Ribeira. Essa APA dos Quilombos do Médio Ribeira, ela faz, cria um corredor entre esse grande contínuo aqui da Serra do Paranapiacaba com a região do mosaico de Jacupiranga, que vai até Cananéia, toda a área do litoral. A nossa área de estudo envolve justamente este entorno de todo este conjunto florestal remanescente aqui. E ele envolve dois projetos, ambos desenvolvidos pela Fundação Florestal e Reserva da Biosfera, numa parceria que envolve várias outras instituições, tanto do sistema estadual quanto parcerias externas. A exemplo do Instituto Florestal, tem um conjunto grande aqui, Instituto Geológico, e tem apoio, um dos projetos com apoio também do Fumbio e outros com recursos de compensação ambiental. Essas áreas são áreas de estudo, três áreas em comum, aqui na região das nascentes do Paranapanema, que é essa, aqui a região do Rio São José de Guapiara, aqui a região do Lajeado, no município de Poranga. Essas azuis aqui são outras áreas que foram ponto de partida para esses estudos. E chegou-se à definição de 11 áreas a serem estudadas para possível criação de unidades de conservação, de várias categorias e podendo ser tanto estaduais quanto eventualmente municipais, já que há interesse de alguns municípios, quanto também privadas. Quer dizer, aqui, na verdade, está estudando a questão da conservação e não simplesmente a criação de parques. E qual a melhor forma? Em alguma das áreas, só situando aqui, depois vou diretamente à proposta do parque, em algumas áreas, como esta região daqui do Lajeado, que fica ao sul do Petar, está aqui um conjunto, os dois sistemas mais importantes de cavernas, como a Caverna de Santana, por exemplo, que é a mais visitada do Petar, ela em si está dentro do parque. Mas todo o sistema de onde vêm as águas, todo o sistema cárstico está fora do Petar, embora em área tombada pelo Condefate. A mesma coisa com o sistema Areias, onde tem o Bagre Cego, que inclusive é símbolo do parque, também está uma parte significativa fora do parque. Então, aqui, como a título de exemplo de áreas que estão sendo estudadas para eventual incorporação ao Petar ou para criar alguma unidade de conservação. E aqui o município também de Poranga, nesse momento, está fazendo estudos. Tem áreas dentro do Petar, que é um dos projetos, então, que do conjunto aí, dos estudos que estão sendo feitos, que aqui, por exemplo, é o quilombo de bombas. Há uma superposição de um quilombo com o parque. Então, também a Fundação Florestal, aí é um estudo em separado, está trabalhando com a comunidade para identificar uma possível delimitação, eventual desafetação da área. Então, é só para entender que nesse conjunto aqui existem situações bastante distintas e todas elas estão estudadas. E o nosso foco nesse momento da apresentação é esta chamada Gleba 1, que envolve áreas no município de Capão Bonito e no município de Ribeirão Grande. Foi a nossa prioridade. Prioridade essa definida pela Secretaria do Meio Ambiente. Então, nós centramos nossa atenção dos estudos nesse tempo. E os produtos do conjunto dos estudos são estudos básicos e proposição de um decreto de limitação administrativa provisória. Voltando aqui para mostrar que o possível decreto que está pronta a proposta, ela envolveria a declaração, né? A decretação pelo governo do estado dessas áreas como áreas de interesse para estudo, para conservação. E teria 7 meses, como já aconteceu, isso é previsto na lei do SNUC e tem sido uma política do governo do estado de São Paulo, até para mostrar uma maior transparência nos estudos, todos em saberem e ter um prazo definido, ou seja, é uma prática que o governo vem adotando com bastante sucesso. Então, no início, nós, inclusive, incluímos essa área. Em sendo criado o parque nessa primeira parte aqui, é claro, deveria ser feita uma adequação a essa minuta.
já pré-existente. Então, é a minuta da LAP. A minuta de decreto de criação do Parque Estadual Nascentes do Paranapanema. É, porque aqui os estudos já iniciais mostraram que não se tratava de apenas uma eventual inclusão de alguma área, mas sim a criação de uma área com a categoria parque, que a gente vai mostrar aqui o que, que os limites que foram indicados nesses estudos. Uma minuta de lei, porque é alteração de limites do PETAR, com a possível desafetação de áreas e incorporação de áreas, né? Então, isso é o caso que eu falei lá do Quilombo. Essa minuta de lei está sendo iniciado agora, os estudos, embora já tenha... Quer dizer, não, os estudos já têm bastante coisa, mas esse é um processo que vai aí alguns bons meses e também de negociação para ser elaborado. Ele ainda não existe. Minuta de decreto de ampliação do Parque Estadual de Intervales, minuta de decreto de ampliação do Parque Estadual de Carlos Botelho e uma minuta de decreto, assim, era pensado, de criação do mosaico de áreas protegidas. Nas discussões, aqui já avançando, nas discussões, identificou-se que a criação do mosaico, porque aqui, independente de alterações, ampliação dos parques existentes, uma vez sendo criado o Parque Nascentes do Paranapanema, seria a única unidade de conservação nova, do ponto de vista estadual, mas com potencialidade depois de ou parques municipais que estão sendo estudados na região e como várias RPPNs que estão sendo propostas. Então, mas que o mosaico como tal já poderia e já deveria ser proposto para pensar, inclusive, plano de manejo já de uma maneira integrada. Então, o que hoje estamos trazendo é a base da minuta que os senhores receberam, foi encaminhado pelo Consema, uma minuta de decreto estadual criando o Parque das Nascentes do Paranapanema e o mosaico da Serra do Paranapiacaba, né, de áreas protegidas da Serra do Paranapiacaba. Bom, ok, então podemos adiantar. Eu só reforçando aqui que, mais uma vez, esse trabalho é produto de uma grande parceria e também de várias empresas que foram contratadas de consultorias com especialistas nas áreas aí de flora, de fauna, de estudos fundiários e assim por diante, e com uma grande participação dos órgãos estaduais. Bom, a nossa área 1. A ideia do mosaico é trabalhar a inteira, mas na área 1, aqui está a região que nós centramos para a proposta do parque. Para criar o parque, então, foram feitos estudos bastante profundos, tem os relatórios que estão na Reserva da Biosfera e na Fundação Florestal, disponíveis em detalhe, de meio físico, envolvendo questões de geologia, geomorfologia, hidrologia, pedologia, meio biótico, flora, fauna e ecossistemas, meio socioeconômico. Então, o quadro da economia regional, a questão do ICMS ecológico, que é muito importante na região, a questão é uma região que tem importância, a questão da mineração, a questão da agricultura, aí no caso de agricultura, mais em grande parte é também de subsistência ou pequena agricultura, mas também uma importância de silvicultura muito grande para o Estado, e o turismo, que está parcialmente desenvolvido na região, mas que pode ter um grande ganho com a criação do novo parque. Situação fundiária, não é? Que isso é uma parte central para se discutir a questão de criação de uma nova unidade de conservação. Tem uma situação bastante peculiar, muito positiva nesse sentido na área lá, vou entrar nisso, e a caracterização de uso público e potencial turístico. Também é uma área que tem uma riqueza muito grande, não só natural, paisagística, mas também cultural. Bom, destaquei aqui alguns itens e desses estudos. É uma região de serra, né? A Serra do Paranapiacaba, e que divide justamente o Vale do Paranapanema, que está todo esse, que é o divisor das áreas do
o Rio Paranapanema nessa direção e o Vale do Ribeira na outra direção, e que é uma região montanhosa que, para vocês terem uma ideia, de em torno de 900 metros de altitude, mas com 17 picos com mais de 1.000 metros. Né? Uma característica muito marcante nessa região. Uma área fabulosa do ponto de vista, nós identificamos 1.002 nascentes nessa área de estudo. Aqui estão as nascentes diretas do rio Paranapanema e também do rio Almada, na área de estudo, para o parque, sendo que, já vou adiantar aqui, nessa primeira fase nós estamos propondo o limite do parque aqui, incluindo apenas a área de Capão Bonito, não entrando na área de Ribeirão Grande. Vou explicar por quê mais à frente. Mas essa área é realmente fabulosa do ponto de vista aí de não só quantidade, mas a qualidade das águas que temos aí. E foram feitos nos estudos meio biótico, levantamento de aves, répteis, anfíbios e mamíferos. Vou passar rapidamente sobre isso. Estudos de levantamentos florísticos e parte fitossociológicos, mapeamento das fitofisionomias e dos estágios de conservação, e serviram de base, inclusive, muito para a delimitação da área e para se concluir pela figura parque estadual como categoria de manejo. Tem áreas de trecho de mata extremamente bem conservadas. Posso adiantar que aqui é uma das poucas áreas na Mata Atlântica brasileira que realmente tem termos significativos de mata primária. Não estamos falando de matas em bom estágio, quando estamos falando de mata primária. E nessa região, justamente aqui, entre as nascentes do Paranapanema, Intervales e aqui a chamada Fazenda Nova Trieste, este é o ponto mais nuclear da Mata Atlântica no Brasil. É o único lugar, juntamente com o Parque de Iguaçu, que tem um trecho assim também, onde pode-se fazer um raio de 12 quilômetros, né, um diâmetro de 24 quilômetros, sem presença humana nenhuma. É a parte mais interior, mais longe das bordas que existe na Mata Atlântica inteira. E, claro, os resultados dos estudos aqui do meio biótico, etc., mostraram que é uma área extremamente conservada, e vamos falar um pouquinho disso. Então, não só do ponto de vista da flora, mas da fauna também, incluindo a espécie nova de anfíbio, e ocorrências novas de muitos anfíbios. Anfíbios são bons indicadores sobre diversidade e qualidade dos ecossistemas. Né? E, então, tem um estudo aqui muito importante, principalmente na questão de répteis e anfíbios, e esses estudos só reafirmavam aquilo que a gente já imaginava pela qualidade da floresta ali existente. A mesma coisa acontece com aves, que são indicadores importantes. Então, só dizer que, até o momento, foram identificadas, foi apenas uma durante o período de um ano, quer dizer, esses estudos pediriam uma sazonalidade maior, mas já foram identificadas 105 espécies, incluindo 12 espécies que estão na lista de ameaçados de extinção, né? Então, populações significativas de espécies muito importantes. Do ponto de vista dos mamíferos, então, nós só estamos, até um comentário, nós só estamos procurando aqui o último dos 5 grandes mamíferos da Mata Atlântica, que é o queixada, que ainda não apareceu nessa área, mas a anta, a onça-pintada, a onça-parda, o cateto, o veado-bororo, que é o cervídeo mais ameaçado de extinção, isso aqui é fotografias feitas na área, justamente com um trabalho, inclusive, com o apoio do Procarnívoro, do Instituto Procarnívoro, e a grande notícia, essa é a área com a maior população de onça-pintada existente na Mata Atlântica conhecida hoje. Em apenas 60 dias, com as câmaras fotográficas aí noturnas para essa região, foram identificadas, foram fotografadas 9 indivíduos de onça-pintada diferente. Nenhuma outra
outra área na Mata Atlântica brasileira tem esta população, que então é dada aqui como uma, a população mais viável que hoje se conhece em termos de possibilidade de sobrevivência. Isso, claro, não é só pela área do parque, mas pela área do contínuo, que ali envolve os outros parques já criados e os outros em proposta. Sob o ponto de vista fundiário, que é uma questão sempre muito importante quando vai se criar o parque. Aqui, estou localizando que a área de estudo envolvia dois perímetros, o chamado quinto perímetro de Capão Bonito e aqui o chamado décimo perímetro de Capão Bonito. Né, os perímetros são as divisões que a Procuradoria-Geral do Estado e a PPI utilizam para delimitar o seu trabalho. O ponto 1 que eu quero dizer é para localizar, que como o estudo envolveu dois perímetros, então localizar que este chamado quinto perímetro, ele foi julgado, tem uma discriminatória, ele foi julgado inteiro devoluto, mas ele foi inteiro titulado pelo Estado, anos atrás. Então, haviam alguns ocupantes, foi julgado devoluto, mas o Estado deu títulos, ou seja, ele foi, com exceção de 1.400 hectares, mais ou menos, que foram incorporados às unidades de conservação, o restante o Estado titulou, ou seja, ele é todo particular hoje. No caso do quinto perímetro, que envolve basicamente o município de Ribeirão Grande, que não é o caso do PENAP neste momento. E segunda área aqui, que é o chamado décimo perímetro de Capão Bonito, ele está sob júdice. Ele não terminou, mas ele também foi julgado inteiro devoluto, integralmente devoluto, com o juiz indicando que reconhecia a potencialidade, vamos falar assim, de direitos parciais, então isso é um pouco complicado, assim, porque não é delimitado no mar, aí já é referenciado, de 10 das pessoas arroladas nos levantamentos iniciais. Por quê? Porque estes tinham feito uso capião. Há toda uma discussão jurídica aí se naquela época poderia ter feito uso capião, se a terra era devoluta, do Estado, etc. Claro que eu não vou entrar em detalhes aqui, a não ser que qualquer dos senhores queira o dado complementar, mas tem uma manifestação da PPI que explicita o caso. E os estudos todos apontaram que desta área, basicamente hoje, decretada devoluta com um potencial reconhecimento de parte dela em 10 potenciais proprietários, mas que entraram com uma ação contra o Estado dizendo eu quero reconhecimento não parcial, total. E o Estado entrou com uma ação contra eles, ou seja, nós estamos um recurso em segunda instância e tem um processo de 46 volumes que está lá no Ipiranga, deste perímetro. Ou seja, não há, nesse momento, previsão de término dessa discussão em segunda instância. No entanto, qual que é o uso do onde tem titularidade? Qual que é o uso? Então, é extremamente baixo. Assim, não tem plantio, não tem. Só hoje eu vou mostrar até algumas imagens aqui, mas só existem 11 casinhas ocupantes identificados. E efetivamente nessa área de 22.262 hectares, apenas 4 moradores tradicionais. Isso é uma situação excepcional que eu desconheço outra na coisa. Então, são dos 11 ocupantes que, assim, havia pedidos, várias dessas áreas, havia pedido de, por exemplo, uso para a silvicultura, e que foi embargado. E hoje, até independente do parque, por lei da Mata Atlântica, Código Florestal, etc., tudo não seria possível. Então, são várias situações que ficaram pendentes. Como, do ponto de vista fundiário, não estava regularizado, também não tiveram licença, etc. Então, a ocupação é mínima. Do ponto de vista, nós tivemos todo o cuidado de, como eu disse, com exceção desses 4 moradores que são tradicionais e que estão arrolados, têm nome, RG, etc., e são parte desse patrimônio que está aí, devem continuar aí,
nós fizemos um trabalho de recorte para não envolver comunidades ou outras áreas ocupadas no entorno. Então, eu vou passar e podemos voltar a isso. Aqui... Opa, desculpa. Pois não. Área preservada. Área totalmente preservada. É incrivelmente preservada. Aqui, por exemplo, um morador, talvez o mais conhecido e querido morador, que é o senhor Matias, e ele mora sozinho numa casa lá no meio do parque, etc., e há muitos anos e cuida da área. Ele é a referência para toda a região. Tem a região do Matias, tem a região do Soditinho, e assim por diante. São quatro pessoas, mas que são moradores, o seu Toninho e a dona Maria, é um casal. Eles são meeiros de uma dos possíveis ou pretensos proprietários, que é Sakamoto. Mas são só eles que vivem lá e só tem a criação de animais domésticos em torno da casa. Não tem nenhum plantio nem nada. Então, e esses aqui são os 11 arrolados como tendo casas, que eu vou mostrar. São essas casinhas e alguns casos de rancho de caça. Então, claro, lá não está diferente do que as áreas dentro ou fora de parque na região, que ainda nós temos problema de caça e problema de corte de palmito, né? Muito pouco no geral, mas tem uso de pesca, e a região é conhecida e tem bastante visitação pelos moradores da região. Consta que essa área conhecida como Sakamoto, os levantamentos indicam uma visitação às vezes maior do que no parque de intervalos, que é do lado, né? Do ponto de vista da população regional. Então, é uma área importante que tem um potencial realmente grande do ponto de vista também turístico. Nós levantamos a situação dos processos minerários. É uma região importante para mineração, mineração em especial de calcário, mas também tem outras. E então, aqui, desculpe não ter colocado aqui em cima o mapa da área do parque proposta, mas justamente fugiu-se dentro do possível dessas áreas. A única que tem essa aqui é uma de um desses pretensos proprietários, que é uma área em disponibilidade. Não tem mineração, é uma área em disponibilidade seria para filito, para argila, nem é de calcário. Então, também é uma situação excepcional aqui, que nós não temos mineração nessa área. Para cá, nós temos aí com mineração de calcário, etc., e nós estamos fazendo um trabalho, inclusive, com as empresas que tem aqui. Tem empresas importantes, como Votorantim, Minercal, etc. Nós estamos em pleno entendimento aí com eles para depois ampliar os estudos para cá e aí ver a coisa. Bom, isso aqui é a vista da mancha geral em termos de Mata Atlântica, e aqui a indicação, inclusive, de atrativos, né? Com uma estrada que entra aqui e uma estrada que vem para essa região aqui, que é essa região do Matias, aqui a região de Sakamoto, tá aqui o seu Toninho. Então, são três pequenas entradas que tem nessa região de difícil acesso, mas que tem um potencial muito grande em termos de atrativos. E esse, então, ficaria, e depois de estudo, desse conjunto dos estudos, nós chegamos a essa delimitação para a proposta de fase 1 do PENAP, do Parque Estadual das Nascentes do Paranapanema. Nessa área inclui 911 nascentes, toda aquela riqueza de fauna, aqueles atrativos turísticos, etc. E esse está todo no município de Capão Bonito, todo no chamado décimo perímetro da PPI. São 22.262 hectares. Colocado como aqui no meio do coração da Mata Atlântica. E aí, bom, tem os limites da proposta do decreto, mas aí foi passado aos senhores esse texto já com as observações todas da consultoria jurídica e da PPI, né, prontas aqui para análise no Consema. Senhor secretário, essa é a síntese que me foi solicitada, e estamos à disposição
para complementar qualquer dos aspectos aqui. Em discussão? Bedran, Karina. Palavra, conselheiro Bedran, 5 minutos regimentais. Uma pergunta para o nosso companheiro lá. Aliás, você tem voz de FM, hein? Locutor de FM. Que bom. Melhor FM do que... Logo você está lá na Rádio Planeta Verde. A Rádio Planeta Verde. Amanhã vou estar lá no Rio do... Eu me preocupo um pouco quando você disse que não há população tradicional nessa região. Na região, claro que há. Talvez é a região que ainda mantém a maior população tradicional, mas... em termos de estado, com a crescida da faixa do litoral. Dentro da área, fora. Dentro da área, apenas 4 famílias reconhecidas como tradicionais. E não são tradicionais, né? Quando nós falamos tradicionais, são aqueles que já são vividos, que vêm de gerações. Temos 11 ocupantes, que não é assim, não é um pecado não ser tradicional. Nós foram identificados esses ocupantes, mas são normalmente moradores de fora da área e não de dentro da área. Que moram na área são só esses. Quando é uma situação excepcional mesmo. Quando você falou em terras devolutas, você falou do Estado ou da União? Do Estado. Do Estado. Porque da União já tem aquela lei de floresta pública, né? Que... também participei da feitura daquela lei lá em Brasília. E nós quero saber o financiamento. Como é que você vai conseguir o financiamento para agregar essa área, implementar o projeto? Então, isso foi uma preocupação central, inclusive da própria Fundação Florestal, que é o órgão responsável pela gestão de todas as unidades, que são... dois aspectos aí importantes na questão do financiamento. Um é do ponto de vista de regularização fundiária mesmo, e o outro do ponto de vista de implementação do parque. Né? Do que nós temos, é o seguinte, no caso da regularização fundiária, nós não temos, como eu disse, prazo ou governança sobre especificamente a questão na segunda instância, como que vai ficar o resultado dessa, vamos falar assim, disputa do ponto de vista fundiário. Mas, em qualquer das alternativas, é uma excepcional e facilmente solúvel pelo Estado. Primeiro, se for tudo considerado devoluto, ou seja, o Estado deveria indenizar benfeitorias. As benfeitorias aí na região são mínimas. Mínimas mesmo, assim, não tem. São, digamos, 20 pequenas construções de madeira, etc., um chiqueirinho, etc. Mas, segundo, se fosse julgado essas pretensas propriedades particulares como particulares, aqui nós temos as terras mais baratas do Estado de São Paulo. Segundo, o Estado conta hoje com uma base boa de... elas são mais baratas, só um comentário, elas são mais baratas pela sua localização e justamente porque estão cobertas pela Mata Atlântica, etc. Não há possibilidade de usos agrícolas intensos ou pecuários ou mesmo silviculturais, né? Então, elas têm baixo valor de uso numa região de difícil acesso. Fora dos eixos econômicos principais do Estado. Então, isso caracteriza uma situação, do ponto de vista do custo da terra, bastante baixo. O Estado tem recursos significativos e permanentes de compensação ambiental, cuja prioridade é a aplicação na regularização fundiária de unidades. E, por último, que mesmo não havendo ou não havendo a questão da mudança do Código Florestal, como toda essa área está dentro do Vale do Paranapanema, quer dizer... O Código Florestal agora já trata de bioma e não mais da bacia hidrográfica, na questão de compensação de reserva legal, mas nessa área ela atende perfeitamente a coisa. É possível o Estado, do ponto de vista fundiário, mesmo que perdesse a ação parcial, nunca seria total, seria uma pequena parte, ele poderia implantar, do ponto de vista fundiário, a custo zero.
É um caso único e eu trabalho com isso há bastante tempo aqui na Secretaria. E, inclusive, já existe 2 mil hectares de proposta que estão assim, ok, criado o parque, nós gostaríamos já da ASPIP, uma associação que tem para regularização, tem esse compromisso com a Secretaria, está lá colocado. Por último, na questão da implantação. Também do ponto de vista da compensação ambiental, inclusive está sendo encaminhado pela Fundação Florestal junto à Câmara de Compensação Ambiental recursos visando a implementação inicial. É recurso do entorno, depois até o doutor Olavo talvez possa colocar, mas é entre 2 e 3 milhões de reais para esse início. O problema que tem sempre, comentário meu, é a dificuldade de pessoal, né? Então, isso não é diferente para as outras unidades do Estado. É fundamental se conseguir ampliar o quadro. Mas é um problema estrutural mais geral, que não é específico dessa área aqui. E parcerias, já que o Estado tem o ano passado, o governador criou um decreto de concessões e parcerias, abriu-se um campo muito importante aí para justamente até cobrir até esses aspectos que são uma dificuldade geral e não só do Estado de São Paulo. Na sua exposição, que o senhor falou em organização da sociedade civil como participante, quais foram elas? Da sociedade civil? Isso. Você está falando no processo como um todo? Isso. Então, nós temos a primeira coisa que tem que destacar é que da própria região existem várias entidades que trabalham lá com estudos, maior parte na parte de levantamentos, né? E segundo, que nós temos a Sociedade Brasileira de Espeleologia, porque ele é uma área, por causa do calcário, tem interesse da mineração e da questão das cavernas, a SOS Mata Atlântica, o próprio Instituto Amigos da Reserva da Biosfera da Mata Atlântica, ou seja, tem um conjunto de ONGs envolvidos. E depois é que nós temos ali proprietários particulares. Quando eu falo sociedade civil, não falo só ONG. Proprietários particulares. Nós conversamos com cada um dos pretensos proprietários particulares da área. E posso até avançar de que todos eles, sem exceção, manifestaram, foram nas audiências públicas. Nós tivemos a audiência pública no município de Capão Bonito no dia 17 de maio, comandada, como sempre, pelo Consema. A doutora Cecília foi que coordenou a reunião. Foi uma reunião tranquila. E apareceram assim, duas pessoas que levantaram a questão de falar, olha, a minha área está dentro, mas que não são moradores de dentro da área. E dos demais estavam presentes todos aquelas 20 e poucos que entraram com recurso contra o Estado do ponto de vista fundiário, mas estão todas de acordo com que seja criado o parque e se propõe, inclusive, havendo interesse do Estado, e isto foi manifestado também no parecer da PPI, de um potencial acordo que encerrasse essa ação, assim como foi feito, a exemplo do que foi feito no Pontal do Paranapanema e que resolveu uma questão de décadas que havia lá. Então, no caso lá dos moradores, que era o mais importante ali na região, coisa quando fala de sociedade civil, envolve a todos eles. Quando o senhor disse do novo Código Florestal, dentro desse conceito seu, o senhor está acreditando na retroatividade da lei da 12.651? Bom, se fosse falar o que eu acredito ou o que eu espero, é diferente. Hoje temos um quadro, mas nós temos um processo ainda bastante polêmico no Brasil. Estou dizendo que, independente de alterações do que era o Código Florestal antes, ou o que está nesse momento com as medidas provisórias, ainda dependendo do Congresso aprovar, etc., em qualquer dessas hipóteses, não altera para esta área a questão de possibilidade de compensação de reserva legal. Está contratado. Pronto. Conselheira Karina.
Senhor secretário, o Dr. Jean-Paul Medsky entrou em contato conosco e pediu que nós abríssemos a palavra para... É uma aluna, né? Uma ex-aluna dele, a doutora Ana Cláudia. Bom dia, conselheiros. Bom dia, secretário. Obrigada, Karina, por me ceder a palavra. Meu nome é Ana Cláudia. Como foi dito, eu sou parte dessa equipe que entregou os estudos. Coordenadora da TAC. A parte de meio, parte meio de biológico. Biológico. E eu sou moradora da região já há 6 anos. Né? Então, gostaria de enaltecer a importância desse projeto como um todo, do mosaico, da parte do Cleiton, e principalmente dessa área. Só que eu queria colocar uma proposta aqui para apreciação do conselho, justamente referente a esses 4 moradores dentro da área. Né, tivemos o cuidado de tirar a maior parte dos moradores, né, da área, de fazer os limites, mas ressalto que esses moradores são, sim, moradores categorizados como moradores tradicionais. O seu Matias, que é o mais novo que está na área, ele tem 59 anos e está lá desde que nasceu, nunca morou em outro lugar. O pai dele já estava na área, então... Apesar de não termos um laudo antropológico, acho que eles se encaixariam muito bem, sim, na categoria de população tradicional. Então, eu gostaria de... Eu estou aqui trazendo... essa não é uma reivindicação minha, mas dessas pessoas e de outras pessoas que visitam a área, que vieram me procurar para que eu fizesse essa colocação. Então, eu gostaria de propor que fosse apreciado pelo Conselho que fosse colocado já no decreto de criação do parque, alguma coisa respaldando a permanência dessas pessoas, seja através de um termo de compromisso ambiental, que depois saiam quando quiserem ou quando morrerem, que essa terra seja incluída no parque após esse período. Bom, é isso que eu queria colocar. Obrigada a todos. Solicitar então a conselheira Karina que formule por escrito essa proposta para que a gente possa votar aqui como emenda no momento da votação do decreto. Conselheiro Sanseverino. Doutora Karina, temos que verificar qual será o instrumento jurídico a permitir e até a restringir a esse número de pessoas, já que nós estamos falando de uma questão de proteção de uma área ambiental, não é verdade? Nós temos que entender a delimitação, a individualização do direito e um instrumento que possa trazer essas pessoas, assegurando a elas o direito pleiteado, ao mesmo tempo delimitando as circunstâncias e pontuando que isto é pessoal. Secretário, se me permite, claro, comentários. Eu queria reforçar esse aspecto, porque foi uma preocupação, assim, como eu disse, é um caso excepcional lá em termos de área a ser conservada. Né? Mas existe da parte de todos a preocupação de que não paire nenhuma ameaça sobre esses moradores, que são indiscutivelmente pessoas que têm contribuído, inclusive, para essa conservação ao longo desses anos todos. Eles não são problema só, eles são parte da solução. Então, isso a gente colocou na própria audiência pública. E o Estado de São Paulo tem tido uma política baseada, inclusive, no já previsto na lei do SNUC, que tem assegurado, nos casos realmente de populações tradicionais, um tratamento justo, que, infelizmente, historicamente, nem sempre aconteceu. Mas eu lembro que já a lei do SNUC prevê que moradores tradicionais, só que fica com uma situação assim, enquanto não saírem, quer dizer, fica um certo dúvida se devem sair ou não em termos de tempo, enquanto não saíram, ficam asseguradas as suas condições de vida, etc. Isso já é da lei do SNUC. Então, nós temos uma base legal para isso. E o Estado de São Paulo já trabalhou isso e trabalha nos últimos anos com uma, acho que como até um exemplo para muitos outros lugares, como aconteceu na regulamentação de comunidade específica no Marujá, na Ilha do Cardoso, como aconteceu no caso de onde havia superposição com quilombos e foi aprovado por lei, por unanimidade na Assembleia Legislativa, o caso do mosaico de Jacupiranga, e inclusive na lei do mosaico de Jacupiranga tem explicitamente se citado uma comunidade que é a da Colônia Santa Maria,
dizendo esta comunidade é para permanecer dentro. Ou seja, existe uma base legal de um lado e existe uma política do Estado de justiça social, e não é só justiça social com eles, é um benefício não só para eles, é para nós todos, à medida em que essas pessoas possam continuar e, de preferência, serem até membros da equipe do parque, se assim eles desejarem, para nos ajudar a implementar a área. Então, eu reforço essa questão, se nós pudermos ainda incluir, se houver possibilidade de incluir um item que diga sobre essas indiscutivelmente tradicionais, e eu não colocaria as pessoas, mas eu acho que o doutor Severino colocou uma questão importante. Nós não podemos individualizar aquelas, mas nós devemos dar os critérios muito claros para poder individualizar a situação, né? Então, eu acho que nesse sentido, se dissesse que os moradores, efetivamente, com os estudos de tradicionalidade, etc., talvez pudesse ser uma regra que de caráter geral, mas que atende especificamente. Não sei Só antes de devolver a palavra ao conselheiro San Severino, não sei se atende aqui a conselheira Karina, mas tendo em vista o esclarecimento do Cleiton, a gente então faz aqui uma tentativa de proposta, né? Ao invés de mudar a redação do decreto, que já passou pela consultoria jurídica, enfim, que a gente aprove também uma moção encaminhada à Fundação Florestal, lembrando do dispositivo legal que já está no SNUC, para quando da elaboração do plano de manejo isso seja reforçado, enfim, já que, tá certo, acho que ficaria estranho um decreto dizer que vai respeitar a lei federal, né? Acho que é um pouco morto, e a gente da mesma forma teria a moção, enfim, algo que ficaria por escrito, acho que ficaria talvez até do ponto de vista jurídico, não sei se o conselheiro San Severino concorda com a palavra. Obrigado, senhor secretário. Eu acho que assiste total razão a Vossa Excelência quanto à questão normativa e necessária para não contaminar o instrumento do decreto. Acho que tem que ser feito à parte mesmo. E deve ser consubstanciado, na minha opinião, como um direito personalíssimo, individual, incomunicável. Vale dizer, proibido a cessão, direito, venda, permuta, troca, o que quer que seja. Deve ser circundado às pessoas que lá estão e temporário até a condição de ser personalíssimo. Okay. Palavra, conselheiro. Acho que atende perfeitamente, né? Na verdade, foi uma reivindicação aqui da universidade, e eu acho que atende perfeitamente a sugestão do senhor. Muito bom. Em discussão, então, não havendo mais conselheiros inscritos, encerrada a discussão, em votação. Os conselheiros e conselheiras que forem favoráveis se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Olha ali. 22. Os conselheiros contrários se manifestem. Nenhum contrário. Conselheiros que desejam registrar abstenção que se manifestem. Nenhuma abstenção. Então fica aprovado por unanimidade a minuta do decreto que cria o Parque Estadual. Parabéns a todos envolvidos. Acho que esse é mais um momento importante aqui para o Conselho. Vamos tentar, então, até Obrigado. O final da reunião, redigir essa proposta de moção para a gente ver se consegue aprovar ainda hoje. Tá bom? Pode ser? Ou a gente poderia aguardar a próxima reunião e a gente inclui na pauta da próxima reunião. Daniel Lima, estou falando. Eu creio que não caberia na minha leitura uma moção. Eu acho que a gente poderia, no caso, indicar a Fundação Florestal, no momento do plano de manejo, que ela fizesse a comunicação ao Consema e que o Consema observasse, né, tivesse acompanhando esse plano de manejo para atender essas reivindicações. Creio que atenderia plenamente, né, acho que a aprovação da moção não prejudica, e seria tem um documento para o pessoal mostrar lá. Acho que não tem nenhum problema a gente discutir isso aqui. Se a gente não conseguir hoje, voltamos na próxima reunião sem problema. Tudo bem, conselheira? Tá bom? Passamos, então, ao item 2 da nossa pauta,
que é a minuta de decreto para adoção de novos padrões de qualidade do ar, conforme deliberação Consema 19 de 2011. Com a palavra, senhor Carlos Komatsu, por 20 minutos. Bom dia, senhor secretário, senhores, senhoras conselheiros, colegas. Eu vou apresentar então aqui a proposta, né, de minuta de decreto que incorpora os novos padrões de qualidade do ar. Em primeiro lugar, eu gostaria de justificar um pouco o nosso atraso, né, em relação ao prazo previsto por esse conselho. A gente passou um pouco além, né, do prazo previsto, porque o trabalho não era simples, né? Um trabalho complexo, que envolveu aí dois grupos de trabalho, um grupo de trabalho formado por membros de secretarias de Estado e um grupo de trabalho interno dentro da CETESB, formado com técnicos da CETESB, das diretorias técnicas. Então, esse trabalho envolveu aí, no total, 27 reuniões, né, extensas reuniões, com a participação bastante ativa, né, dos representantes, tanto da Secretaria da Saúde, Secretaria de Desenvolvimento e da Secretaria de Meio Ambiente. Né. Finalmente, a gente conseguiu chegar a uma proposta, né, que aí envolveu, no total, vocês têm aí tiveram acesso ao texto integral, né? Contém 24 artigos e um anexo. Né? Eu diria que eu fui o coordenador desse grupo de trabalho e a gente conseguiu chegar num consenso, né? Na maioria dos casos. Né? Tem uma exceção, que depois eu vou apontar aqui, que não houve consenso e a gente teve que fazer uma votação dentro do grupo de trabalho, né? E depois vocês vão ter conhecimento. Bom, a metodologia de trabalho que foi adotada foi de partir do próprio regulamento vigente, né? Então, nós temos o regulamento da Lei 997, que foi aprovado por meio do Decreto 8468, que estabelecia os padrões de qualidade do ar vigentes aqui no Estado de São Paulo. Né? E a gente partiu exatamente desse decreto. Né? A gente verificou, dentre aqueles artigos do decreto vigente, aquilo que deveria ser eliminado, aquilo que deveria ser modificado e aquilo que deveria ser incluído. Né? E o que eu vou apresentar aqui para vocês não é o decreto inteiro, porque você já tem conhecimento do texto integral. Eu vou só apontar alguns pontos principais desse decreto para que vocês possam ter a noção daquilo que foi discutido. Bom, a origem desse trabalho foi aqui nessa casa, foi no próprio conselho, né? Então, a deliberação Consema 19 de 2011, né, estabeleceu, em primeiro lugar, a aprovação do relatório do grupo interinstitucional, né, que estabeleceu os novos padrões de qualidade do ar, conforme já foi discutido aqui nesse conselho. E, dentro dessa deliberação, além da aprovação dos novos padrões, esse conselho apontou a necessidade de adequar as normas vigentes, né? Que é basicamente o que a gente está fazendo aqui. Nós verificamos as leis vigentes, os regulamentos vigentes, e estamos adequando a nova realidade com os novos padrões. Em segundo lugar, também
haverá uma necessidade, né, assim que houver uma aprovação dos novos padrões, haverá uma necessidade da CETESB fazer uma revisão dos seus sistemas de informações, né? Hoje nós temos o QALAR, que permite consultar toda a base de dados e informações de qualidade do ar. Isso vai ter que ser reformulado com a aprovação dos novos padrões. Além disso, nós temos na internet uma divulgação à população, né, em geral, uma divulgação de informações de qualidade do ar, e que também vai ser reformulado a partir da aprovação desses novos padrões. Bom, o Conselho recomendou também a implementação de um plano de políticas públicas, porque não basta você alterar os padrões, não basta modificar os valores de concentração, né, que são os padrões de qualidade do ar, mas você tem que indicar como que você vai atender esses novos padrões, né? Não basta reduzir a concentração, mas basta, você tem que indicar quais ações e quais os programas que o Estado vai aplicar para atingir esses novos padrões. E, finalmente, a recomendação desse Conselho foi de criar um grupo de trabalho, né, que envolveria Secretaria de Saúde, Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Secretaria de Meio Ambiente, né, que é esse grupo que eu coordenei. Em 6 de julho de 2011 foi instituído, foi composto esse grupo de trabalho, né? Então, cerca de quase um ano atrás. Bom, essa discussão já foi feita aqui nesta casa, não vou me alongar nisso, né? Esses são os padrões vigentes hoje no Estado de São Paulo e em toda a federação, né? São os padrões que foram estabelecidos pela resolução CONAMA de 1990. Então, temos. Perdão. Temos padrões primários e padrões secundários para todos esses poluentes, né? Isso é o que é vigente hoje no Estado de São Paulo. Bom, o que já foi discutido neste Conselho, né, e é o que a gente incorporou nessa proposta, né, nos artigos 8 e 9, é essa nova configuração. A gente aqui tem na primeira. Nós temos aqui na primeira linha os padrões vigentes, na segunda linha, a meta intermediária 1, terceira linha, meta intermediária 2, quarta linha, meta intermediária 3 e, finalmente, os padrões finais, né? Isso já foi discutido e já foi aprovado nesse Conselho. Então, essa meta intermediária 1 passaria a valer a partir da aprovação desse novo decreto, né? A proposta é que elas passe a valer em janeiro de 2013. Esse Conselho também já deliberou que a meta 2, a meta intermediária 2, passa a valer 3 anos após a implementação da meta intermediária 1. Desculpa. 3 anos após a implementação da meta intermediária 1, entra em vigor a meta intermediária 2, né? Então, a partir de 2016, a gente teria nova meta a ser atingida. A meta 3 e o padrão final deverá passar por uma discussão, né? O prazo de vigência desses novos padrões deverá passar novamente por uma discussão dentro desse Conselho, estabelecer quando que ela deve começar a valer. Bom, e como que a gente vai trabalhar o gerenciamento da qualidade do ar? Isso, por uma questão de administração dos programas e ações de controle, né, o Estado ele vai ser subdividido em diversas regiões. Né? E por uma questão de praticidade, essa subdivisão vai ser coincidente
coincidente com as unidades de gerenciamento de recursos hídricos, né? Até por uma questão de praticidade, porque já existe, todo mundo sabe quais são 22 unidades de gerenciamento de recursos hídricos. Então, as regiões de controle de qualidade do ar serão coincidentes com as unidades de gerenciamento de recursos hídricos. Agora, é importante saber que essas regiões de controle de qualidade do ar, elas poderão ser subdivididas ou poderão ser agrupadas conforme o monitoramento que será feito, né? Então, cada região de controle de qualidade do ar poderá ser subdividida ou agrupada em sub-regiões. E como serão determinadas essas sub-regiões? É através do monitoramento. Então, se o monitoramento for de ozônio, a regra para a determinação da sub-região será traçar um raio virtual, né, de 30 quilômetros ao redor da localização dessa estação de monitoramento. Todos os municípios que estiverem, que forem cortados por esse raio virtual ou que estiverem dentro desse raio virtual farão parte da mesma sub-região. Isso no caso do ozônio. Para os outros poluentes, o território ou a sub-região será coincidente com o próprio limite municipal onde a estação está instalada. Então, por exemplo, para matéria particulada, ou para monóxido de carbono, ou para dióxido de enxofre, a sub-região vai ser o próprio limite municipal onde está a estação de monitoramento. Bom, deixa eu voltar aqui um pouquinho. Existe a possibilidade, né, eu não coloquei aqui na transparência, mas vocês devem ter visto no decreto, existe a possibilidade dessa sub-região ela ser modificada, né? Como que ela poderia ser modificada? Por meio de ou monitoramento, né? Faz-se um monitoramento, aí você comprova que aquela sub-região não está saturada ou que não tem poluição numa determinada região, e aí você pode modificar essa sub-região. Se você não faz o monitoramento, você pode aplicar modelos regionais de qualidade do ar. Você faz uma modelagem atmosférica, né, e comprova que uma determinada região não faz parte daquela sub-região original ou determinada por essa regra. Bom, a partir dos novos padrões, a gente está propondo também uma nova classificação. Para que serve a classificação? A classificação serve para você identificar quais são as regiões mais críticas ou menos críticas em termos de qualidade do ar, né? Então, nós estamos propondo 5 categorias diferentes de classificação, né? A primeira categoria seria a mais crítica, seria maior que M1, significa que a concentração medida ela foi superior à meta intermediária 1, que seria a região mais crítica de todas. A categoria M1 significa que a concentração medida esteve entre a meta intermediária 1 e a meta intermediária 2. A região M2 significa que a concentração medida esteve entre a meta intermediária 2 e a meta intermediária 3, e a M3 esteve entre a meta intermediária 3 e o padrão final. E, finalmente, uma categoria que seria a melhor de todas, né, que é onde a gente espera chegar um dia, é que a concentração esteja abaixo do padrão final. Então, para exposição de longo prazo, que seriam as concentrações expressas em médias anuais, né, a regra da comparação da concentração com o padrão seria há 3 anos representativos de concentração com média anual de um determinado poluente. Faz-se uma média aritmética desses 3 anos e compara-se com os padrões vigentes.
no caso de exposição de curto prazo, que seria concentrações horárias, concentrações de 8 horas ou concentrações de 24 horas, né? A regra é um pouco diferente. A gente pega o quarto maior valor de cada ano, né? E, com base no quarto maior valor desses dos últimos 3 anos, né? Faz-se uma média aritmética e compara-se com os padrões de disposição de curto prazo, né? Esse foi o único ponto que não houve consenso no nosso grupo de trabalho, né? Teve gente que defendeu aí, representantes que defenderam uma outra regra, mas a gente pôs isso em discussão e finalmente chegamos a essa proposta de utilizar o quarto maior valor diário. Por que o quarto maior valor diário? Porque isso, a gente, de uma certa forma, copiou um procedimento que a própria EPA utiliza, né, no caso da classificação do ozônio. E, com isso, a gente despreza, eventualmente, aqueles picos de concentração que podem ocorrer ao longo do ano. A gente tira os 3 maiores valores, que podem ser picos de concentração ao longo do ano, e a gente pegaria só o quarto maior valor do ano, para fazer essa comparação com o padrão. Apenas para que vocês tenham uma ideia, nós fizemos alguns cenários, né, com base nos dados de monitoramento, nos dados de monitoramento da CETESB, e verificamos qual seria a realidade, né, se essas novas regras fossem aplicadas, né. Então, essa tabela aqui mostra qual seria a situação para o ozônio, né? Trabalhando já com média de 8 horas. Pegamos aqui o período de 2006 a 2008, 2007 a 2009, e finalmente 2008 a 2010. Né? Esses seriam os dados mais atuais. 2011 a gente não conseguiu fazer ainda. Mas essa seria a situação, né? As áreas em vermelho aqui seriam as áreas mais críticas do Estado de São Paulo. Basicamente, no caso do ozônio, né, a gente teria problemas em Paulínia, na região metropolitana de São Paulo e em Cubatão. Nós fizemos essas mesmas simulações, no caso do material particulado, inalável, né, o MP10, e aí a situação é um pouco diferente. Nós temos problemas, né, nas áreas mais críticas, né, as áreas mais escuras. Teríamos problema em Limeira, em Piracicaba, aqui na cidade de São Paulo. Em Osasco, São Bernardo do Campo e Cubatão. Para dióxido de enxofre, a gente teria problema apenas em Cubatão. Dióxido de nitrogênio, somente na cidade de São Paulo. As partículas ultrafinas, MP2,5, ainda não temos nenhum problema, nenhuma ultrapassagem de padrão. Então, naquelas regiões, né, aquelas regiões mais críticas, né, a gente indicou, né, esse grupo de trabalho indicou quais ações que deveriam ser feitas para que a gente reduza essa desconformidade, né. Então, essa foi a parte mais difícil do trabalho, né, indicar para o Estado de São Paulo o que fazer naquelas regiões onde você não está atendendo o padrão de qualidade do ar.
Então, a proposta nossa seria criar um plano de controle de emissões atmosféricas. Né? Isso está no artigo 6 dessa proposta de decreto. Né? E qual seria a composição desse plano de controle? Nós teríamos dois componentes principais, que seria o primeiro deles, o plano de controle de poluição veicular, né, que já foi, inclusive, já foi apreciado por esse conselho, e também um plano de controle de fontes estacionárias, né, o PREF, um novo plano, um novo nome, para um plano de controle de fontes estacionárias, fontes industriais. Né? E aonde esse plano teria que ser criado, né? Onde que ele vai ser aplicado? Ele vai ser aplicado nas regiões críticas, naquelas regiões que mostrei na tabela, aquelas regiões que estão classificadas como maior que M1, são as regiões vermelhas do estado de São Paulo. Para cada região crítica, nós teremos que fazer uma meta, né? Porque naquelas regiões que estão mais longe do padrão, você tem que ter metas de redução mais altas. Naquelas que estão mais próximas do padrão, você teria metas de redução menores. E dentro deste planejamento, não é, o que se propõe é que as ações sejam integradas com outros planos de controle, né? Porque não adianta eu resolver o problema de material particulado e aumentar a emissão de gases de efeito estufa ou aumentar a emissão de gases que vão afetar a camada de ozônio. Então, esse planejamento tem que ser integrado com outros planos de controle. E é fundamental que esse plano de controle ou que esse planejamento seja feito com base no conhecimento do inventário de fontes. Do contrário, sem saber a responsabilidade de cada um, né, nessa equação, a gente pode ter um programa de controle que não vai ser efetivo. Por fim, a gente sugeriu também que esse plano seja apresentado nesse conselho, né, seja de alguma forma discutido com a sociedade, né, e que tenha conhecimento, a sociedade tenha conhecimento de o que será controlado, como será controlado, e também atualizado a cada 3 anos. Essa é a nossa proposta. Em termos de cálculo de metas, como que a gente propõe fazer o cálculo da meta de redução das emissões? Né? Em primeiro lugar, a gente teria uma concentração que é medida na estação de monitoramento, né? E aí a gente faz uma comparação com o padrão de qualidade em vigor. Se essa concentração foi menor que o padrão em vigor, então considero que aquela região está sem problemas, eu não tenho necessidade de construir nenhum plano. Se essa concentração foi superior ao padrão, aí eu faço um cálculo da diferença, né? O quanto falta para eu chegar no padrão de qualidade do ar. Com essa diferença e com base no inventário de fontes fixas e móveis, né, eu sei exatamente o quanto que fontes móveis e fontes fixas têm que reduzir. Eu vou determinar uma meta de redução de emissões para todo o conjunto de fontes móveis e todo o conjunto de fontes fixas. Né? Esse é o princípio do cálculo de metas. Agora, uma vez calculado a meta de redução, eu preciso ter os planos de controle, tanto de fontes móveis quanto de fontes fixas. No caso de fontes fixas, né, nós também já fizemos algumas proposições. Em primeiro lugar, tratando-se de fontes existentes, né, aquelas fontes que já estão implantadas, a questão principal é onde que essas fontes estão instaladas, né, qual é a localização dessas fontes. Se elas estiverem localizadas em regiões que não teve ultrapassagem de padrão, né? Então, eu não tenho nenhum problema. Nesse momento, eu não tenho que fazer nenhum plano de controle naquelas regiões que estão
atendendo ao padrão. Por outro lado, se ela não está atendendo o padrão, se é uma região crítica, nesse caso aqui é o maior que M1, eu faço uma segunda pergunta, que é se é uma grande fonte ou não. Se é uma fonte pequena, se é uma pequena fonte que tem pouca contribuição, eu coloco ela aqui dentro de um programa setorial, se houver necessidade. Se ela for uma grande fonte, tem uma emissão significativa, contribui significativamente para a piora da qualidade do ar naquela sub-região, eu faço uma terceira pergunta, que é, essa fonte possui controle de emissões? Se ela não possui controle de emissões, é uma grande fonte, eu exijo, na renovação da licença de operação, que é o meu instrumento legal, né? Eu exijo na renovação da licença de operação que aquela indústria implante a melhor tecnologia prática disponível para o controle das emissões. Né? Por outro lado, se ela já possui controle, eu vou verificar se aquele controle representa ou não a melhor tecnologia prática disponível. Pode ser uma tecnologia ultrapassada e que aí eu vou exigir, numa renovação de licença de operação, eu exijo que ele implante a melhor tecnologia. E, com isso, se todas as respostas forem sim, se ele tem a melhor tecnologia instalada, né, na indústria, eu não tenho nenhuma ação adicional, eu faço a renovação da licença de operação. Bom, mas não basta controlar as fontes fixas, né? A gente tem que ter ações também sobre as fontes móveis, né? E nas áreas densamente urbanizadas, esses são os maiores problemas. Então, apesar do PCPV, né, o Plano de Controle de Poluição Veicular, ele ser um instrumento previsto na legislação federal, né, isso foi estabelecido por meio de uma resolução CONAMA, né, a gente aqui dentro do decreto estadual está prevendo algumas recomendações, né, algumas sugestões adicionais ao que já foi colocado, inclusive, já nesse conselho. Né. Então, dessa forma, a gente coloca algumas considerações, né, que para atendimento às metas, né, que vão ser estabelecidas para as fontes móveis, haverá necessidade de considerar o quê? Inspeção de veículos, aprimoramento da fiscalização, incentivo à melhoria da eficiência energética, desenvolvimento e incentivo à adoção de políticas de gestão ambiental em empresas de transporte, apoio às alternativas tecnológicas de transporte com baixa ou sem emissão de poluentes, desenvolvimento de estudos específicos para o avanço no controle das emissões e fomento à implantação de programas de renovação de frota. Essas são as recomendações para atingimento das metas estabelecidas para as fontes móveis. Bom, em relação ao licenciamento de fontes novas, né? A gente vai ter algum problema também no licenciamento de novas fontes ou ampliações de fontes existentes em regiões críticas, né? Então, caso essa fonte vá se instalar numa região crítica, né? Que no caso aqui é maior que M1, eu faço uma pergunta que é uma grande fonte, né, tem uma emissão significativa. Se ela não tiver uma emissão significativa, eu considero, faço o licenciamento padrão da CETESB. Se é uma emissão significativa, além das exigências normais do licenciamento, eu vou exigir também a compensação de 110% das emissões adicionadas, né? Então, isso vai valer para as regiões mais críticas. Nas demais áreas, eu também verifico se é uma grande fonte que vai se instalar ou vai se ampliar. Se for uma pequena fonte,
eu faço o licenciamento padrão da CETESB. Se é uma grande fonte que vai se instalar numa área que ainda não é crítica, mas que pode vir a ser, então eu exijo, além do nosso licenciamento padrão, eu exijo que o licenciamento seja feito com modelagem atmosférica também, porque aí eu verifico se o padrão vai ser ultrapassado ou não naquela região. Aí, como que se dará essa compensação? Quais são os mecanismos de compensação de emissões? Isso já existe, né? Já desde 2007, um decreto que foi publicado pelo governador. Existe a possibilidade de geração de créditos de emissões, né? Créditos de emissões reduzidas. Como que isso acontece? Eu posso ter reduções em fontes estacionárias, em fontes móveis ou outras medidas que reduzam as emissões. Por exemplo, se eu tenho um forno ou uma caldeira instalada numa indústria, eu implanto um equipamento de controle naquela indústria que vai reduzir emissões e aí, em troca, eu dou créditos de emissões. Reduções em fontes móveis pode ocorrer, por exemplo, numa frota cativa de um município, uma frota de ônibus de um município, né, que pode ser renovada, né, a partir dessa renovação você tem um ganho ambiental, você tem uma redução de emissões, e aí isso pode ser convertido em crédito. E outras medidas, a gente recentemente fez a concessão de créditos de emissão para o metrô, né, que envolveu a inauguração de novas estações de trem do metrô e que, com isso, teve uma redução na circulação de veículos. Com isso, a gente criou uma nova metodologia e estabeleceu quais seriam os créditos que o metrô receberia em função dessa medida. Bom, existe também a obrigatoriedade, né? A gente está colocando uma obrigatoriedade de publicidade dessas informações. Essa tese, então, ela se obriga a publicar em conjunto com os planos de controle, né? A gente vai fazer a discussão dos planos de controle aqui nesse conselho. E, além disso, a gente se obriga a publicar o inventário de emissões atmosféricas, tanto de fontes fixas quanto fontes móveis do Estado de São Paulo, né? Identificando os principais empreendimentos, emissores por sub-região e por poluente, né? Então, a gente tem essa obrigação em conjunto com os planos de controle. Além disso, né, a gente tem que informar, né, aqueles créditos que vão ser gerados, né, por alguma empresa ou alguma entidade, né? Os créditos de emissão, eles serão publicados, né? E devem ser disponibilizados por sub-região e também indicando os poluentes e os respectivos prazos de validade. Por fim, a gente tem aí nos artigos 14 a 21, né, com a revisão dos padrões. Nós também fizemos uma revisão dos episódios críticos de poluição, que seria o nível de atenção, de alerta e de emergência, né? A gente fez uma revisão, inclusive, das ações que serão deflagradas em função dessas situações críticas, né? E constam aí do artigo 14 ao 21. Os artigos 22 e 23 foram as revogações do regulamento vigente, para não ter nenhum conflito com a regulamentação vigente. Então, a gente está propondo revogar os artigos do decreto 8468. E, por fim, o artigo 24 tem uma proposição, né, de vigência desse decreto, que seria a partir de janeiro de 2013. Né? Aí estou à disposição se houver alguma dúvida. Agradeço, Komatsu. Vamos abrir a discussão. O secretário executivo acolhe as inscrições. Conselheiro Bedran, conselheiro Negro, conselheiro Dallari. Não mais? Com
A palavra é a conselheira Bedran. A primeira pergunta, eu fico um pouco meio em dúvida, é quantos pontos de recolhimento de informações nós teremos? Hoje nós temos 47 estações automáticas de qualidade do ar. Além dos 47, a gente tem cerca de 40 estações manuais de monitoramento de qualidade do ar. Esses padrões que foi estabelecido, porque houve aquela reforma, nós pedimos para que vocês votassem e reformulassem esses padrões. Houve uma prorrogação de prazo depois, mais 30 dias foram dados. Esses padrões, eles podem ser flexíveis? Você falou nas questões de alguns pontos que poderia ser notificado como se fossem pequenos ou grandes problemas. Então, mas eles podem ser flexíveis e há tempo suficiente, por exemplo, por uma mudança, acontecer um problema, há tempo de fazer essas mudanças? Esse projeto, ele prestigia essas mudanças, ele privilegia essas mudanças ou não? Teria que novos estudos, mais demorados? Então, a gente tá prevendo, que esses planos eles sejam atualizados a cada 3 anos. O primeiro plano, que vai ser feito pela CETESB, dentro dessa proposta de decreto, tem uma proposição de prazo de 1 ano. Ou seja, a partir da publicação do decreto, a gente teria prazo de 1 ano para fazer esse planejamento e discutir aqui no Consema. Depois desse primeiro ano, desse plano, a gente se obriga a atualizar esse mesmo plano a cada 3 anos, ou eventualmente publicar novos planos em regiões que você também vai identificar como críticas. E uma outra questão, no caso de mudanças climáticas bruscas, que fogem aos padrões estabelecidos, qual a ferramenta que nós teríamos para minimizar esses impactos? Como é que nós poderíamos fazer? Qual o tempo que nós teríamos para fazer essas mudanças? Você falou em mudanças de padrões de 3 em 3 anos. Quer dizer que foge a esses casos mais existentes, mais bruscos, que você não tem controle. Os artigos 14 ao 21, dessa proposta, ela contém justamente as ações que a CETESB vai fazer, ou a Polícia Militar, vai fazer em função de condições críticas de qualidade do ar. De repente, pode ser que a gente atinja um nível de atenção por conta de alguma condição meteorológica extrema. E aí você tem previsto nesse regulamento, inclusive, a paralisação de circulação de veículos, se for necessário. Então, já está previsto, de alguma forma, essas situações agudas de poluição, que podem ocorrer ou não, e aí depende um pouco da questão meteorológica. No ano passado, eu fiz algumas observações em relação ao agrotóxico, no interior do estado de São Paulo. Está contemplado isso? Não, agrotóxico não. A gente tem dentro do decreto a possibilidade de estabelecer novos padrões, mas para que isso seja feito, a gente precisa ter estudos, comprovações, inclusive de efeitos à saúde, e qual concentração segura para o nível de saúde, qual seria o nível seguro para a saúde, ou publicações internacionais, para a partir daí você ter documentos científicos e propor um novo padrão para alguma nova substância. Na questão dos créditos, você fala em créditos, Eu falo em redução, Eu acho que está só uma questão de terminologia. Você fala em crédito, eu falo em redução do carbono ou qualquer outro gás. Esses créditos são financeiros? São créditos estabelecidos por ações fiscais que poderiam ser ajudado a empresa através de benefícios fiscais? Ou não é nada disso? É outra questão? Não, o crédito ele é uma redução. Se alguém fizer uma redução de poluentes, eu vou verificar, se a CETESB vai verificar se aquilo é relevante ou não, se realmente houve redução permanente das emissões. E se houve redução permanente, a gente concede a essa entidade ou a essa empresa um certificado,
né, que vai estar na licença de operação dele. Você tem tantas toneladas de créditos de material particulado, por exemplo. Né? Isso se ele conseguir reduzir a emissão de matéria particulada. Então, essa tonelada de créditos, né, tonelada de poluentes, ele pode eventualmente comercializar isso com uma empresa que venha se instalar numa área crítica. Né? Porque se ela vai se instalar numa área crítica, ela vai precisar desses créditos. MDL? Então, aí ela poderia comprar esses créditos, né, se for o caso. Mas aí não é, a gente não entra nessa negociação. Poderia ser criado um agente fiscal, aí, né? Um benefício fiscal também. Né? Nós poderíamos criar isso. É só fazer o pedido ao governador para que isso fosse criado. Benefício fiscal, incentivo também ao empresário. Sim. Agradeço ao conselheiro Bedran. Fica, então, a sugestão de encaminhar ao governo. Eu queria só fazer um esclarecimento pela oportunidade. No último dia 5 de... Eu peço perdão, eu estou falando baixinho assim, mas é que eu estou com um probleminha na garganta. No último dia 5... Ah, eu tenho aqui, Bedran. Eu tenho Benalete e tudo. Tá. No último dia 5, o secretário Bruno Covas, em cerimônia no Palácio Bandeirantes, assinou com o secretário da Fazenda uma resolução conjunta que criou finalmente aquele grupo. Veja como tem consequência, né? O grupo de trabalho para incentivos fiscais também na questão da qualidade do ar, que nasceu aqui quando nós discutimos o PCPV. Não sei se vocês estão lembrados, nós fizemos uma recomendação oficial para que o governador determinasse a criação desses estudos. Então, o que eu acho que nós poderíamos fazer é registrar que fica a recomendação para esse grupo recém-criado, publicação no Diário Oficial dia 6, último, para que também analise essas questões que você colocou. Pode ser assim? Ok. Próximo conselheiro. Negro. 5 minutos regimentais. Tá bom. Bom dia a todos. O Comatsu, participei do grupo com o Comatsu. E eu só queria chamar a atenção do aspecto por que nós votamos contra, que é o aspecto em termos de qualidade do ar, em termos de ozônio. Negro, esclarece quem é você, tá bom, quem é que votou contra, tá bom, quem é o grupo do Komatsu, porque tá bom, ficou um negócio meio comadre isso. Francisco Negro, tá certo? Sou da Secretaria de Desenvolvimento, fiz parte do grupo de trabalho que preparou toda essa proposta. Só estou esclarecendo por que a Secretaria de Desenvolvimento se manifestou contra um aspecto que o Komatsu já levantou aqui, da saturação por ozônio. O nosso critério ainda está mais rígido do que o critério norte-americano e europeus aplicados na nossa situação aqui. Nós pegamos os últimos 3 anos, inclusive 2011, e verificamos, aplicando o critério europeu de saturação e o critério americano de saturação nas várias estações que temos aqui, e descobrimos, foi por isso que inclusive que foi adiada a última reunião, foi por conta disso, isso pegamos lá de 2011, e verificamos que nós estávamos mais severos do que os europeus e americanos. A nossa renda per capita é 2,5 vezes, 3 vezes menor do que a deles, e nós estamos com critérios de saturação mais severos que eles. Achamos que isso indicaria que, para o ozônio especificamente, que tem todo esse aspecto de impacto regional ser muito grande, você proíbe instalação de empresas numa região do estado. Nós achamos que nós não poderíamos ser mais severos do que a Europa e Estados Unidos. Tá certo? E, para isso, nós sugerimos que fosse adotada a sexta máxima. Dentro do grupo do trabalho, falou, não, quarta para todos os poluentes, vai continuar a quarta, nós fomos voto vencido. Só estou esclarecendo isso, acho que é um ponto fundamental aqui, para que se entenda esse posicionamento. O outro aspecto que só me ocorreu depois, quando eu fui ler em detalhes, é que o equilíbrio entre fontes fixas e móveis é a parte mais crítica desse decreto. Por quê? Porque nós temos as fontes móveis respondendo por um
muitas das regiões do Estado respondendo por um percentual muito grande. Estamos falando de 70%, 80% em um grande número de regiões. E que ferramentas nós temos para reduzir as emissões veiculares? Porque se nós formos só em cima das fontes fixas, nós perdemos, as fontes móveis continuam poluindo, nós vamos fechar tudo que é a indústria e vai sobrar só os carros poluindo, tá certo? Então, isso é um ponto crítico. E como nós temos ações severas em termos de indústria, ela tem que compensar, tem que arrumar um jeito para poder funcionar. Na área de veículos, nós não fomos tão fundo assim. Eu acho que o equilíbrio aí deveria chegar em situações hipercríticas até na restrição de veículos, porque senão nós vamos só acabar no longo prazo pegando muito as fontes fixas. Esses são o aspecto que nos fez votar contra foi esse que eu mencionei. Esse outro aspecto eu só percebi depois, quando eu estava fazendo a última varrida geral, a gente viu que nós estamos sendo mais severos com as fixas do que as móveis. Porque as fixas eu proíbo, eu exijo e acabou. Nas móveis eu ainda não chego nesse ponto. Então, só para mencionar isso. Obrigado, é isso. Obrigado, conselheiro Negro. Então, só para consolidar a observação, são duas. A divergência da Secretaria de Desenvolvimento, Secretaria de Estado de Desenvolvimento, fez parte do grupo de trabalho, especificamente na questão de ozônio, usar o critério da sexta máxima no lugar da quarta máxima, como constou do decreto. Este é o primeiro ponto. O segundo ponto é dar mais equilíbrio entre restrições previstas a fontes fixas, também fontes móveis. Dois pontos. Eu vou pedir para, seguindo a nossa metodologia aqui, os comentários do coordenador do Grupo de Trabalho com relação a esses dois pontos específicos. Posso uma intervenção, Rubens? Uma pequena intervençãozinha? Em relação às fontes pequenas. Em relação às fontes móveis, nós estamos pecando pela fiscalização. Nós estamos vendo aí os automóveis com escapamento aberto, as motos, eles tiram os miolos. Quer dizer, só uma questão de fazer uma nova regra ou alguma coisa que pune severamente essas pessoas aí. Você vai ver que vai diminuir muito a poluição móvel. Com relação ao comentário do conselheiro Bedran, também vou pedir observações aí da diretoria da CETESB, ok? Por favor, Comatos. Bom, em relação à questão da sexta ou da quarta máxima, a gente discutiu bastante isso dentro do nosso grupo, né, e não conseguimos chegar a um consenso, aí tivemos que fazer uma votação, né, por conta disso. Né, foi o único ponto que exigiu uma votação. Né, portanto, eu acho que foi um belo grupo de trabalho, chegamos a uma proposta bastante consistente. Agora, com relação à sexta máxima, né, a gente discutiu isso e não concordamos, né, porque entendemos que o critério de quarta máxima ele é aplicável para todos os poluentes. Né, a gente desprezaria os picos de concentração ao longo do ano, né, para todos os casos, não só para o ozônio. A gente despreza os três maiores valores de ozônio, de material particulado fino, de dióxido de enxofre, enfim, de todos os poluentes que têm concentração de curto prazo. Né? E é um critério até estatístico, né? Significa que a gente está adotando percentil 99 para fazer a análise da concentração e a comparação com o nosso padrão. A gente achou bem razoável que há também, com base na proteção à saúde, né, há uma certa segurança de que o quarto maior valor seria um nível seguro para a saúde. Então, por esta razão, a gente não chegou num consenso, nós optamos pela quarta máxima. Né? Essa comparação com o nível americano ou nível europeu, nós fizemos para outros poluentes, né, e verificamos que se a gente fosse adotar esse mesmo critério, não só para o ozônio, né, mas para os outros poluentes, a gente teria que reformular toda a nossa proposta. Né?
Então, aí teriam que ter mais uns 3 meses aqui de discussão, né? Mais 3 meses de prazo para a gente chegar numa nova proposta. Então, a gente optou por fazer uma votação em função do prazo que a gente teria e chegamos que a proposta vencedora foi essa da quarta máxima. Em relação ao controle das fontes móveis, né? De uma certa forma, o controle das fontes móveis ela está avançando, né? Talvez não seja no nível que a gente gostaria, mas o PROCONV já existe há muito tempo, ele impõe metas restritivas para os veículos novos, ou seja, cada veículo novo que é fabricado ou que é homologado aqui no país tem que atender limites bastante restritivos, né, de emissão, né, o que não ocorre no caso das indústrias, né? Às vezes as indústrias elas estão ainda num nível de controle tecnológico aquém dos veículos. Então a gente precisa, não digo que a gente teria que controlar indústrias na cidade de São Paulo, porque não são, seguramente não são as problemáticas para a poluição do ar. Mas a gente tem algumas regiões dentro do estado de São Paulo que o nível de controle não é adequado das indústrias. Então, para isso é que a gente está propondo, dentro desse plano de controle, justamente dar nome aos bois, né? Ou seja, se você tem um inventário que inclui fontes fixas e fontes móveis, você sabe exatamente de quem você tem que cobrar a redução de emissão, né? Naqueles locais onde a participação das fontes móveis é muito maior do que das fontes fixas, a gente vai exigir e vai cobrar das fontes móveis que tem uma redução. Das fontes fixas, realmente não adianta nada você reduzir, porque isso não vai beneficiar a qualidade do ar. Agora, por outro lado, nas regiões em que você tem uma participação significativa das indústrias, você tem que exigir controle, né? E é o que a gente propõe fazer dentro dessa nova proposta. Em relação à fiscalização, a gente tem uma proposta de fiscalização de fontes móveis, né, dentro da nossa área de atuação, né, porque a CETESB faz a fiscalização, mas no estado como um todo. Então, existe uma proposta, inclusive, de aprimoramento da fiscalização de fontes de fumaça preta, por exemplo, de veículos a diesel, né, que com um aprimoramento, introduzindo novos equipamentos na fiscalização, que vai nos trazer aí um benefício bastante grande. Aquilo que a gente não vê, às vezes, passa batido. Então, com esse novo instrumento de monitoramento, que é um opacímetro, a gente vai pegar muito mais veículos a diesel e vai poder multar, autuar esses veículos que estão em circulação. Obrigado, Komatsu. Ainda com relação à fiscalização, me comunicou a diretoria da CETESB que está iniciando a operação Inverno Fumaça Preta. Como é que é isso? Você não quer esclarecer, Carlos Roberto, rapidamente, por favor? Bom dia, secretário. Bom dia, senhores conselheiros. Bem rápido, amanhã a CETESB dá início a mais uma edição da chamada campanha, né, a Operação Inverno 2012, onde nós faremos a inauguração desse processo, que dura desse mês até o mês de setembro, salvo engano. Essa campanha, na verdade, a CETESB ela faz a fiscalização durante o ano todo. Já temos uma campanha intensificada que se dá nesses meses mais críticos, em decorrência da poluição mais concentrada e por consequência, traz aí malefícios à saúde da população. Então, daremos início amanhã a essa campanha de fiscalização intensificada. Somente ano passado, foram autuados mais de 8 mil veículos nessa campanha. E o objetivo aí não é a autuação, e sim dois processos, um educativo e o outro de melhoria das condições de operação desses veículos automotores. Então, temos esses dois objetivos. Repito, não é o objetivo principal da autuação, mas sim a melhoria. E a gente tem verificado, por meio dos nossos inventários aí, fontes móveis aí, uma melhoria significativa com relação à emissão. Nós temos muito a atingir em matéria de melhoria, já. Obrigado, engenheiro Carlos Roberto.
último conselheiro inscrito ainda na discussão deste ponto de pauta é o conselheiro Dallari. Só esclarecemos, senhor presidente, nós não tínhamos 0800 pré-requisitos. Funciona muito bem. Quer esclarecer, Antônio Carlos, rapidamente? Aí foi para ele, né? O 0800 continua ativo, não só para as denúncias de fumaça preta, mas todo qualquer tipo de denúncia. Supressão de vedação, licenciamento, empresa funcionando irregularmente. Nós temos até um próximo reunião do conselho, não poderia trazer uma média de quais são as denúncias, etc. Mas tem um volume, inclusive fumaça preta, vem aumentando o número de denúncias a cada dia. A população vem descobrindo o 0800, o risco do meio ambiente, e aproveitando esse canal de denúncia. Olha, fica então a sugestão de trazer ao Conselho um relatório da evolução de denúncias e providências tomadas pelo nosso 0800. Último conselheiro inscrito neste ponto, Dallari. Bom dia a todos. Obrigado, senhor secretário, senhor presidente. Eu gostaria de passar em suas mãos um documento da Fiesp a respeito desse nosso assunto, que eu vou rapidamente fazer uma leitura desse espelho do documento, e depois eu passaria ao doutor Nefusi a palavra para que ele coloque esses principais pontos de nossa preocupação. Então diz o seguinte, prezado senhor secretário, por meio de seu conhecimento, a Fiesp foi participante ativa dos trabalhos desenvolvidos pelo Grupo Interinstitucional de Revisão dos Padrões de Qualidade do Ar no Estado de São Paulo, que serviu de base para a elaboração da minuta de decreto ora apresentada. No nosso entendimento, a proposta deveria viabilizar ferramentas efetivas para um modelo moderno e eficaz de gerenciamento e controle das emissões atmosféricas, para um atendimento das exigências dos novos padrões adotados e, consequentemente, a melhoria das condições de qualidade do ar e da saúde da população. No entanto, ao avaliarmos a proposta, verificamos que a mesma apresenta uma série de aspectos de caráter técnico, institucional e legal, que, se não forem totalmente equacionados, poderão inviabilizar a operacionalização do modelo proposto e gerar empecilhos ao desenvolvimento sustentável no Estado de São Paulo. Nesse sentido, objetivando contribuir para o aprimoramento desse novo marco regulatório, relacionamos os principais pontos de preocupação cujas justificativas estão descritas nesse mesmo documento anexo. Primeiro, a determinação da sub-região de controle da qualidade do ar, é o artigo 3, parágrafo 3º. Segundo, é a representatividade espacial das estações, o artigo 5º, parágrafo 4º. Terceiro, partículas inaláveis finas, material particular do 2.5. Quarto, plano de controle de emissões atmosféricas, o artigo 6º. Regras para instalação, ampliação e operação das fontes fixas, o artigo 11 e 12, contendo mecanismos de compensação, medidas a serem adotadas versus prazo das metas intermediárias M1, linha de corte. E, finalmente, a vigência do novo decreto, que é o seu artigo 24. Espalhamente agradecemos, senhor secretário, assino a nossa carta, Nelson Pereira do Reis e Paulo Roberto Dallari. Por favor, doutor Francisco. Não, tribuna, doutor, engenheiro Nefusi. Não é doutor Nefusi, é engenheiro Nefusi. Não, tribuna, Nefusi, vamos seguir a liturgia, por favor. Boa tarde a todos. Boa tarde a todos. Realmente, para mim, é extremamente constrangedor, porque ainda corre forte o sangue da CETESB nas minhas artérias, nos meus vasos, não ter podido recomendar ao meu cliente, Fiesp, que aprovasse in totum esse decreto. Falando
absolutamente, do ponto de vista técnico, está de parabéns à CETESB, porque, na minha opinião, é um dos instrumentos mais importantes que foram feitos, isso eu posso dizer porque eu vou completar 50 anos de meio ambiente no ano que vem, que nós tivemos na América Latina. Está de parabéns, Comarcos Pedro Gomes. Cumprimento em nome da toda a CETESB, que realmente, e é muito difícil a elaboração desse decreto. É uma coisa muito difícil. Eu acho que na próxima geração vou querer virar botânico, biólogo, porque gostei tanto das apresentações, é uma coisa mais palpável. Sabe? Mas, de qualquer forma, tem que se louvar o que foi feito pela CETESB. O Comarcos foi um pouco injusto quando falou quem colaborou na elaboração desta minuta de decreto. Eu acho que a Fiesp colaborou bastante. Talvez politicamente você não queira dizer, e nos bastidores nós trocamos, tivemos muitas reuniões. E uma grande parte, eu digo que 80% daquilo que a CETESB do que a Fiesp recomendava à CETESB, do ponto de vista quantitativo, foi aceito. Do ponto de vista qualitativo, apenas 50%. Na realidade, a Fiesp é intransigente defensora dos novos padrões de qualidade do ar. Mesmo que, vocês devem saber disso, o padrão de 2,5, partícula de 2,5 de diâmetro, que o padrão anual é de 10 microns por normal metro cúbico, certo, Lázaro? Foram feitas medidas na África, onde não havia nenhum tipo de ação ali do ser humano, e se detectou valores da ordem de 8 microgramas por normal metro cúbico. Ou seja, onde não tem ação nenhuma do ser humano, ainda você tem valores de 8 microgramas por normal metro cúbico, o padrão que nós fomos pedindo é 10, o padrão final, e esses 8 microgramas por metro cúbico causam riscos à saúde pública. Por quê? Porque os problemas de doença respiratória, as doenças obstrutivas da folha respiratória, são doenças multicausais. Não é uma única causa que leva, não é só a poluição que causa, é o cigarro, é o trabalho ambiente higiênico, é o clima, é a vestimenta, é a alimentação e assim por diante. Mas, de qualquer forma, isto é um trabalho feito pela Organização Mundial da Saúde e nós devemos respeitar como respeitamos. De maneira nenhuma, a Fiesp em nenhum momento foi contra o estabelecimento desses padrões. O que nós queremos agora são dois tipos de recomendações. Primeiro, enriquecer um pouco mais esse decreto. Quando se fala em veículos automotores, eu estou de acordo comigo, com um colega da ambientalista, eu acho que na relação, no artigo 7, quando vocês falam que para atendimento à meta estabelecida pelas forças do PCD, deve se considerar os seguintes instrumentos e diretrizes. Depois do sétimo, falta o oitavo, que é restrição à recirculação de veículos, tanto em termos de tipos de veículos, como em termos de horários e circunstâncias. Inclusive, esse foi um fator importantíssimo na gestão, na primeira gestão do Mário Covas, quando nós lançamos a operação Rodízio, em que nós tivemos um abatimento de 7% do monóxido de carbono na atmosfera, que era o problema naquele momento, reduzido em 20% os veículos por dia durante 8 horas. Então, a restrição de circulação de veículos é uma ferramenta que não pode deixar de estar escrita no decreto. Tem que ser colocada. Uma outra sugestão é com relação a portos e aeroportos, que também são fontes de poluição, e eu acho que quando a CETESB identificar que são fontes importantes, esses portos e aeroportos, ou um nome mais normal, mais moderno que se dê, porque tem portos, como é? Portos e transportes, como é? Mas na toda a sua extensão, portos e aeroportos, em toda a sua extensão, devem, no prazo de um ano, apresentar, se for exigido, reconhecido pela CETESB, que são fontes importantes, deve apresentar planos de controle para que reduzam a emissão. E um terceiro esclarecimento que eu acho que é importante que conste, ou por regulamento ou por decisão do secretário, é as definições no artigo 7, que eu fiquei meio embananado, quando vocês falam de microescala, média escala, bairro, urbana,
tráfico. Não é o sétimo, não. É o artigo. É o artigo do lugar aqui, o parágrafo 4 do artigo 5, é isso? Parágrafo, essa terminologia microescala, né, escala, barra, urbana, deve ser definida, inclusive o parágrafo 5, na minha opinião, é incompreensível. Quando fala que não se vai aplicar para o ozônio, a não ser no tráfego, eu acho que essas coisas devem estar muito bem definidas, talvez até por resolução do secretário, da CETESB, sei lá. Não pode deixar assim solto na lei como está. E tem dois aspectos que não são de agora, que a gente vem discutindo desde 2006 com a CETESB. Eu me sinto muito à vontade, porque todos são meus colegas e a gente discute bravo, mas discute sem brigar, né? Eu lembro que eu já fui por duas vezes representante da Fiesp nesse conselho e foi caçada a minha representação por ser uma pessoa extremamente destemperada. Então, por causa, me tiraram desse conselho. Mas isso foi muito tempo atrás, já estou mais velho, com 72 anos, então consigo me controlar melhor. Mas, de qualquer forma, tem duas coisas que vêm vindo da legislação. Eu pedi, Diacomato, você pode pôr quilômetros. Não, esses 30 quilômetros, me pega. Por que 30 quilômetros e não 100 quilômetros? Por que 30 quilômetros e não 15 quilômetros? Então, existem modelos regionais de qualidade do ar à disposição, nós aqui na CETESB não temos, mas no exterior tem, que você pode, com mais cautela, com mais segurança, estabelecer essa quilometragem. Só que eu venho brigando desde 2004, para que a CETESB estude isso como se deve. Eu peço de joelhos para que isso seja feito. Por favor. Não precisa. Como é que é? Isso é importantíssimo que isso seja feito. Para ter mais segurança. E já que nós vamos ter o prazo de um ano para o decreto entrar em vigor, que se faça nesse prazo de um ano, que se traga dinheiro da Organização Mundial da Saúde, como fazia no passado, e traga gente aqui especializada para treinar, sei lá eu, alguma coisa tem que ser feita. E o segundo caso, você não tem aqui no seu. Mas eu gostaria que você pusesse aqui nos programas de controle de fontes estacionárias existentes. Engenheiro Nelson, só para concluir, porque o tempo regimental já se foi. Aqui esse processo de controle de fontes existentes tem que ser perfeitamente... Engenheiro Nelson, tem que falar no microfone que nós estamos gravando. Tá, tem que ser perfeitamente concatenado com a entrada das novas fontes de poluição. Inclusive, isso deve estar vinculado, relacionado com as taxas de crescimento e de desenvolvimento do Estado. Para ver o que se quer obter, o que não se quer obter. Porque, veja bem, nós não vamos conseguir esses padrões finais, evidentemente. Nós vamos ter que sim parar com a epidemia de doenças obstrutivas do aparelho respiratório devido à poluição do ar na região metropolitana e devido aos veículos. Isso sim, mas nós vamos ter depois o estado inteiro, como em todas as doenças, como em sarampo e assim por diante. Nós temos que eliminar as epidemias. Então, eu acho que esse conceito de reunir o controle das fontes existentes com as fontes novas, eles têm importância. Põe fontes novas. As novas. Você vê que está vendo aqui as fontes novas somente do ponto de vista da indústria. E os veículos novos que estão entrando em circulação? O que está sendo feito com eles? Nós propomos aqui, inclusive, uma sugestão, é a última, eu prometo, que é a seguinte, que o governo do Estado, por proposta da CETESB, devidamente justificada pela CETESB, por proposta devidamente justificada pela CETESB e devidamente aprovada pelo CONSEMA, poderá impedir o licenciamento de veículos novos que vierem com
com que eu dirijo combustível que gera emissões atmosféricas com significado risco à saúde pública. E digo mais, enquanto houver veículo diesel circulando na região metropolitana, nós nunca vamos atingir o padrão PM2,5, porque todo enxofre, que ainda mesmo esse diesel com baixo enxofre, vai gerar partículas de sulfato, que é 90% do 2,5. É isso aí. Eu agradeço o nosso ex-presidente da CETESB, professor, mestre Nelson Nefucci, que, em que pese ser figura reconhecidamente polêmica, não há quem não o admire com relação à sua competência e qualidade do ponto de vista técnico. Eu não vou pedir para o Komatsu fazer... responder dúvidas do engenheiro Nelson, porque ele não tem dúvida nenhuma. De modo que eu só queria tomar a liberdade e pedir... eu vou pedir licença aos senhores e senhoras conselheiros. Nós precisamos resolver este assunto. Então, eu vou ter uma condução aqui um pouco mais informal para a gente tentar resolver o assunto e, preferencialmente, conseguir... Isso seria uma missão que iria entrar para a minha história, quem sabe uma aprovação in toto desta proposta CETESB, com alguns ajustes que eu acho que nós podemos avançar aqui e agora. Então, eu peço licença, senhoras e senhores. Com relação à sugestão do conselheiro Nigro, depois convalidada e reforçada pela sugestão da Fiesp sobre acrescentar controle ou incrementar a proposta com relação ao controle de fontes móveis, a sugestão A, eu anotei aqui A, B, C, D e E do Gênero Cússia, vamos uma por uma. Essa pega o segundo ponto do Nigro e o primeiro ponto do Nefucci. Nós temos o artigo 7º, está previsto na proposta apresentada pelo grupo de trabalho, no artigo 7º, o seguinte: para atendimento à meta estabelecida, PCPV, a que se refere o artigo anterior, deverá considerar os seguintes diretrizes. Eles são 7 incisos. O que o engenheiro Nefucci sugere é que coloque um 8º inciso, e aí eu fiz uma redação aqui. Ele coloca restrição à circulação de veículos. Tem estudo sobre restrição à circulação de veículos. A gente acrescentaria isso no inciso 8º do artigo 7. E com isso acho que nós suprimos, pelo menos em parte, esta angústia. Eu vou fazer todas as sugestões e depois nós podemos fazer destaque ou aprovar tudo, ou aprovar ou rejeitar, ou deliberar tudo em bloco, ok? Com relação à sugestão do engenheiro Refuse de citar no decreto criar a exigência para que portos e aeroportos apresentem plano de ação, eu estou conversando aqui no informal com a doutora Ana Cristina, e ela considera uma proposta bastante interessante, porque o que eu ia falar, o que abunda não prejudica, mas diz que isso é feio de falar, então, de maneira que, se nosso objetivo aqui é fazer maior controle de emissão, eu acho que a proposta do Gênero Nefucci só colabora nesse sentido. Independente da bunda também. Disse ali o Marcos Veiga, pelo que entendi, que em vez de usar a terminologia portos e aeroportos, usaria a terminologia empreendimentos portuários e aeroportuários, porque aí pegaria o retroporto também, é isso? Tá certo? Bom, então o ponto B colocado pelo engenheiro Nefucci, agora só precisa achar onde colocar. Talvez uma redação de um artigo. Vocês que nos ajudaram lá, Flávio e Daniel, tem algum. Fala daí, Daniel. Fala daí. Ponto B.
Então, a inclusão do novo artigo, falando sobre a questão do controle dos empreendimentos portuários e aeroportuários. Você tem uma redação para sugerir? Eu tenho, baseado aqui num texto também que eu recebi, estou tentando fazer as adaptações que foram colocadas pelo Marcos, mas ficaria o seguinte, um artigo entre os artigos 13 e 14 da minuta atual, então 13A para depois haver a renumeração, com a seguinte redação: os empreendimentos portuários e aeroportuários, vírgula, considerados pela CETESB como fonte relevante de emissão, vírgula, devem apresentar no prazo de um ano planos e ações de controle de emissão de poluentes, adotando, para cada caso, práticas e equipamentos de eficácia conhecida e aceita pela CETESB. Tá bom? Tomás, desculpe. O que você acha disso? Atrapalha, Tomás? Não. Eu só queria verificar com clareza o que é emissão do porto. Se é emissão do navio ou só das operações do porto. Bom, por que, que nós decidimos o seguinte? Nós decidimos acrescentar isso ao decreto e uma redação final que o Consema já delega para atender o que foi solicitado. Pois não, eu creio que nesse caso, poderia ter uma resolução própria da CETESB que definisse esses padrões. Eu acho que resolveria. Ou regulamentação. Eu vou encaminhar. O primeiro está encaminhado. Incluir inciso 8º no artigo 7. O segundo, nós vamos incluir no decreto. Na minuta de decreto, porque o decreto quem faz é o governador, na minuta de decreto nós vamos incluir a questão de empreendimentos aeroportuários e aeroportuários. A terceira observação de Emma Fusse, com relação ao parágrafo 4 do artigo 5º, também eu acho que veio para colaborar com relação à redação do decreto. Por quê? Vejam, senhores, eu entendi muito bem o que ele disse. O parágrafo 4º fala assim: deverá classificar as estações segundo sua representatividade espacial, em microescala, média escala, bairro e urbana. Ele está dizendo, bom, deverá ficou solto, cadê? Então aqui também eu acho que deveria vincular a esse parágrafo 4º do artigo 5º, que resolução do secretário do Meio Ambiente definirá estas quatro categorias. E com isso nós clareamos e publicamos o que é cada uma das quatro categorias e não fica uma coisa solta. Um esclarecimento? Pois não? A CETESB vai classificar todas as estações conforme esse critério está aí. Uma vez aprovado esse decreto, a gente, dentro do nosso sistema de informações de qualidade do ar, né, o QALAR, nós temos uma caracterização de cada uma das estações. Então, dentro dessa caracterização, a gente vai classificar cada uma delas segundo essas categorias. Então, mas o que falta no decreto é... O que falta no decreto é a definição de prazos, quem vai perguntar. Então, acho que isso não custa nada consertar. Poderíamos colocar um artigo na parte final do decreto, dando um prazo para a CETESB apresentar os estudos para que o secretário baixe isso com resolução. Atrapalha, Tomás? Não? Ótimo. Depende do prazo. Então, ficamos com esta proposta, essa terceira proposta. Quarta observação. Uma observação. Pois não? Parágrafo seguinte tem um quinto tipo, que é de tráfego. Então seria interessante talvez incluir nessa definição. Não, tudo bem. Que ele falou, quarto e quinto. Dentro da categoria micro escala tem a de tráfego. Mas se a gente conseguir, na definição do quarto, incluir o tráfego,
não precisa do quinto. Concorda comigo, Márcio? Tudo bem? Sim. Então vamos caminhar assim? Certo. Entendeu, Nefus? Tá perfeito. Ótimo. Com relação aos famosos... Bom, agora vamos no que... Com relação aos famosos 30 quilômetros. Isso eu sou testemunha. Eu estou no sistema há um ano e meio, não só em Gênero Refúcio, mas como muita gente questiona o critério dos 30 quilômetros. O critério dos 30 quilômetros, ele é dogmático. Ponto final. Não adianta, aqui se a gente abrir essa discussão, nós vamos ficar oito meses discutindo os quilômetros. Não é por aí. É dogmático. Muito bem. Por que que é dogmático? Porque nós temos que ter algum critério, e o critério foi estabelecido por dogma, né? Nós temos que ter algum critério, enquanto não temos estudos suficientes, dados, estudos atmosféricos de dispersão suficientes para definir as regiões e sub-regiões. Neste aspecto, nós, então, eu acho que este decreto, ele acaba tendo uma regra, acho que ele devia fazer uma regra de transição. Fica como está. Mas nós acrescentamos no decreto um prazo para que a CETESB faça os estudos que tem que fazer. Eu tinha pedido para vocês tentarem achar uma redação com relação a isso. Conseguiu achar, Daniel? Tem uma sugestão. Isso serve para o ponto 5 do Nefusi também. Isso fica até 100 km. Não dá, porque é 100 km, 30 km, 40 km. Tem modelo para tudo. Então o que a gente precisa fazer? A gente precisa estudar a especificidade de cada ponto. Cada ponto tem um comportamento. Isso a CETESB nunca fez. Ou não fez no Estado. Quer dizer, tem um lugar que é 10 quilômetros, tem um lugar que é 100, tem um lugar que é 1.000, não sei. Então, por que que é os 30? Porque, como a gente não sabe, é 30. Ok? Resumidamente, é isso. Eu estou falando bobagem. O Márcio não ficar triste, podemos até pensar na Fiesp financiar um estudo para ser certo. Não, isso aí, calma. Calma, e depende quem vai pagar. Se isso não sair do bolso do povo de São Paulo, é até melhor. Mas que nós precisamos fazer isso, tudo precisa. Pois não, Márcio. Essa previsão de realizar o estudo já está prevista no próprio. Eu percebi. Deu abertura para que sejam feitos os estudos. Pois é, 10 vezes que se coloca a necessidade de fazer os estudos. 10 vezes a CETESB diz que já está previsto uma minuta e 10 vezes outros dizem que não está. Então, vamos resolver isso aqui e agora. Se está previsto, usando a máxima filosófica do que o abunda não prejudica, nós vamos colocar mais um artigo reforçando e repetindo este ponto, dizendo que a CETESB tem que fazer esses estudos. Qual é a proposta de redação aí, doutor Daniel? Bom, só esclarecendo que a previsão que o Romato colocou está no artigo 13 da minuta atual, que a CETESB publicará em conjunto com os planos de controle as seguintes informações. 1. Inventário de emissões atmosféricas de fontes fixas e imóveis do Estado de São Paulo, identificando os principais empreendimentos. Você coloca assim, com relação ao que está previsto no artigo 13, a CETESB vai fazer os estudos com prazo tal. O que não tem é o link para dizer que os 30 quilômetros definidos hoje seriam reavaliados quando feito o estudo. Né? Então, a sugestão nessa linha seria de inclusão de um artigo nas disposições finais, lá entre o 20 e o 21, com a seguinte redação. No prazo de um ano, deverá a CETESB, objetivando maior e mais efetiva proteção à saúde pública, 2 pontos. 1. Complementar os estudos de modelagem regional de qualidade do ar para embasar a redefinição do critério de determinação da sub-região, a que se refere o item 1 do parágrafo 3º do artigo 3º. Ótimo. E 2. Quer parar ou continua aqui? Porque esse é o primeiro ponto. Aí tem... Vai. Pois não. Não, foi o último ponto no Refúcio que a gente aproveita e põe aí também. Porque falta de estudo para as novas pontas. Só uma parte, se me permite. Pois não.
pode haver algum conflito com o artigo 3º? Porque dentro do artigo 3º a gente previu a realização desses estudos, mas pelo empreendedor. Né? Quando houver interesse do empreendedor. Não há conflito, porque as coisas correm em paralelo. Vejam, o que nós estamos escrevendo no decreto, Márcio, é algo que a CETESB já tem que fazer, escrito ou não. Nós só estamos formalizando algo que a CETESB tem que fazer. Isso depende do empreendedor entregar ou não seus estudos. Do ponto de vista legístico, não há esse conflito, em que pese a gente eventualmente colocar essa ressalva na redação do artigo, viu, Daniel? Na verdade, o item 5, do que eu entendo, ele possibilita, eventualmente, até fora desse prazo que a gente está dando de revisão, a qualquer momento, então, uma vez implementado no padrão fevereiro, março, o empreendedor pode apresentar. Agora, passado o prazo de um ano, que é o que a gente está prevendo aqui, ou possibilitando a CETESB de elaborar, é que os 30 quilômetros têm que ser revistos com base nesse novo critério. Poderão ser revistos. Ok? Ou tem que ser revisto, você vincula, não fica bom. Tá bom? Por favor. O seu à parte. Mas a gente precisa avançar para outros pontos de falta. Eu sei, não, mas é só que o empreendedor nunca vai conseguir fazer isso. Isso é trabalho governamental. Ok. Tá certo? Ok. Isso está muito claro. Só que são duas coisas diferentes. O regional. O regional é trabalho governamental. Certo. Agora, a fonte individual. O empreendedor tem todo o direito de fazer o estudo que ele quiser. Só que não dá para, por causa do ozônio, esse tipo de estudo. Não, tudo bem. Mas eu acho que com essa redação final fica bom. Muito bem. Feitas essas observações, a proposta de encaminhamento feita por esta presidência a este conselho é a seguinte: aprovar a minuta apresentada pelo grupo de trabalho, anotando a divergência da quarta máxima para a sexta máxima, já esclarecida neste conselho, e emendar a minuta nos seguintes pontos. 1. Incluir no artigo 7º estudo sobre restrição à circulação de veículos. B. Incluir a necessidade de apresentação de estudos de emissão de empreendimentos aeroportuários e portuários. C. Esclarecer no decreto que, a partir de estudos da CETESB, resolução do secretário do Meio Ambiente vai definir o que está lá previsto no parágrafo 4 do artigo 5º, incluindo veículos e suprimindo o parágrafo 5º. Não, incluindo o tráfego, tem um tráfego e suprimindo a disposição do parágrafo 5º. Está pegando? Eu vou pegar essa gravação, porque é muito detalhe para te fazer isso. E, finalmente, incluir artigo nas posições finais, dando prazo para que a CETESB apresente dois estudos. O relativo ao ozônio e o relativo a novas fontes. É isso? Os limites máximos anuais das novas fontes. Limites máximos anuais das novas fontes. Que vão ser usados para a linha de corte do anexo 1. Que poderão ser usados para a linha, né? Isso. Tá bom? Só um instantinho, Pedro. Você quer dar uma sugestão de redação, a parte nada depois? Não, fala aqui agora. Fala o que está gravando. Eu falei do inciso 1, né, que seria no prazo de um ano, você deve deverá complementar os estudos de modelagem. E o inciso 2 desse mesmo artigo seria complementar o inventário de emissões visando a definição do limite máximo anual das emissões de material particulado, dióxido de enxofre, dióxido de nitrogênio, monóxido de carbono e compostos orgânicos voláteis, exceto metano, para fins de atendimento às determinações do inciso 2 do artigo 11. Ok. Muito bem. Deixa eu fazer um encaminhamento. Tem mais uma questão, senhor presidente, que seria interessante abordar, que foi falado na manifestação da Fiesp e me pareceu interessante. O decreto, como ele vem sendo discutido há algum tempo, ele tem uma previsão no artigo 6º, parágrafo 2º, de que fosse... que ele fala do PREF, que é o Plano de Redução de Emissão de Fontes Estacionárias, e que é utilizado, inclusive, para a definição das metas. O parágrafo 2º dizia o seguinte:
Em até um ano da publicação desse decreto, a CETESB deverá apresentar ao CONSEMA e publicar o PREF, atualizando a cada 3 anos. O problema é que isso, talvez no final do ano passado, em agosto, setembro, fizesse sentido porque o decreto prevê início em 1º de janeiro de 2013. Só que como hoje nós já estamos em junho de 2012, um ano a partir disso, a gente teria uma incompatibilidade com o início de vigência do próprio decreto. Você está dizendo que ou adianta a vigência do decreto ou antecipa o PREF. Exatamente. E toda a razão. Né? Tem uma questão do 7. A questão da elaboração e publicação do PREF, que pela minuta está previsto um prazo de um ano para que ele seja elaborado e publicado. O PREF já é necessário para as próprias, metas. A gente propõe fazer o PREF depois de um ano, por quê? Porque a gente precisa de um inventário de fontes. Sem o inventário você não tem como fazer esse plano. Mas o PREF não vai influenciar na vigência já a partir de 1º de janeiro? Começa em 1º de janeiro, mas já tem aí uma previsão de você licenciar essas fontes durante esse período, mas a partir da publicação desse plano, aí você segue uma nova ordem que vai ser estabelecida no PREF. Pela leitura, eu não entendi isso. Eu não sei se você puder localizar para mim. Bom, o fato é o seguinte, no prazo, está escrito aí, no prazo de um ano. Eu vi o prazo, claro, mas eu não vi essa. Não, claro. Após um ano da publicação desse decreto. Até um ano. Vamos encaminhar assim, então seria uma sexta. Na realidade, se a gente tem um prazo, né, se isso for aprovado hoje, conceba? A gente tem um prazo até janeiro de 2013 para produzir um plano. Eventualmente a gente pode até fazer um plano provisório. Para daqui um ano mesmo, né? Então já a gente incluiria a necessidade de um plano provisório antes, né, da vigência do decreto. Ok, todo mundo entendeu? É simples. A questão meramente. Ok. Então seria uma sexta alteração para que saia pelo menos um plano provisório antes da vigência do decreto. Ok, Comércio? Isso é necessário. Muito bem. Pedrão, por favor, última colocação da colocação na volta. No 7º, no artigo 7º, no inciso 7º, fala fomento e implementação de programas de renovação de frota circulante com sucateamento de rios com alta emissão de poluentes. Poderia ser regulado isso aí por portaria, depois do prazo? Qual a vigência, qual a vida útil desse veículo? Ou não? Isso é o lançamento do programa que está sendo engendrado, bem como qualidades de áreas interiores. E a questão dos agrotóxicos. São 3 temas em paralelo a isso aqui. Porque aqui não define qual a idade do sucateamento. É, não dá para fazer isso agora. Isso aí depende dos estudos. Então, mas fica o compromisso que a cidade está estudando isso. Bom, senhores, vamos encaminhar a votação. A votação, o encaminhamento à presidência, aprova os novos padrões. A minuta de decreto para adoção de novos padrões de qualidade do ar apresentado pelo grupo de trabalho, vírgula, feita a ressalva do voto divergente com relação à sexta máxima e com as seguintes inclusões. E aí a lista das inclusões que já foi aqui debatida. Com relação à ressalva, foi feita a ressalva, tal, mas a gente vai aprovar com uma ressalva que pode ser modificada quando chegar na sanção do governador? Não, porque assim, isso foi fruto de uma discussão do grupo de trabalho e houve uma divergência, que foi mal vencido, pelo que eu entendi. Aí faz com essa ressalva, eu fico confuso de aprovação. Tira a ressalva. Tá bom, tiramos a ressalva. Todo mundo concorda em tirar a ressalva? Tiramos a ressalva. Então, fica aprovado a minuta apresentada pelo grupo de trabalho. A ressalva era uma simples delicadeza ou elegância a um membro do conselho. Mas, a ata vai retratar, então fica assim. O encaminhamento da votação é aprovar com as 6 inclusões aqui já debatidas. Em votação, aqueles que forem a favor do encaminhamento pela aprovação com a inclusão das 6 emendas, tal como exposto pela presidência, por favor, se manifeste. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 favoráveis. Aqueles que forem contrários à votação tal como encaminhada, que se manifestem. Aqueles que gostariam de registrar abstenção. Uma abstenção. Está aprovado. Eu quero ouvir você. Está aprovado, está aprovado. Muito bem. Eu queria, antes de passar para o próximo ponto de pauta, agradecer enormemente o esforço que foi feito pelo grupo técnico, coordenado pelo Comarson. Agradecer demais o diálogo com vários setores que aqui compareceram democraticamente para expor as suas opiniões. Agradecer mais uma vez a colaboração já tradicional da Fiesp, que tem uma postura muito diferente de outras federações de indústria para o país afora, porque ela sempre se colocou radicalmente favorável à adoção dos novos padrões. E agradecer ao nosso sempre presidente da CETESB, Dr. Nelson Nefusi, engenheiro Nelson Nefusi, pela colaboração também já tradicional. Próximo ponto de pauta, então, é a submissão ao Consema da resolução. Deixa eu fazer uma explicação aqui aos senhores e senhoras conselheiros. Este decreto, esta minuta, vai ser encaminhada à Casa Civil. Ok? Se ele vai ser publicado ou não, é uma decisão soberana do senhor governador. Até que esse decreto seja publicado, nós temos, por força de lei, que estabelecer os relatórios de saturação e de comportamento da qualidade do ar. Então, secretário, já que havia essa discussão, ele pediu para submeter e incluir como ponto de pauta a apresentação da minuta de resolução que classifica as sub-regiões do Estado quanto ao grau de saturação da qualidade do ar. Eu passo a palavra a Maria Helena, da CETESB, para que, na medida do possível, de forma resumida, faça a apresentação dos senhores e senhores conselheiros. Por favor, com a palavra. Boa tarde, senhor secretário, senhores conselheiros. Então, nós vamos apresentar essa lista, né, de áreas classificadas como saturadas. Acho que todos os senhores já receberam essa lista anualmente, né? A gente, desde 2008, a gente vem aqui à casa para apresentá-la. Então, vamos só repassar brevemente, quer dizer, o conceito, né, como é elaborada essa lista. Então, a gente tem o decreto estadual 52.469, que é o que está em vigência hoje, e esse decreto ele prevê a compensação das emissões em áreas onde os níveis de poluição são mais elevados, que são áreas consideradas saturadas. Então, ele prevê a compensação das emissões de novas fontes que são instaladas, baseados em créditos e na redução de emissão das fontes já existentes, de modo que a gente consiga ter o desenvolvimento dessas áreas com um ganho ambiental. É o grau de saturação de uma determinada região, ele é determinado cotejando-se a concentração que a gente monitora em todas as nossas estações nos últimos 3 anos, frente aos padrões de qualidade do ar estabelecidos na resolução 3 de 90 do Consema. Essa lista que os senhores receberam constam os dados de 2009, 2010 e 2011. Conforme também estabelecido no decreto, né, essas regiões elas têm que passar, né, elas são classificadas normalmente mediante resolução do secretário, com a proposta proposta feita pela CETESB e aprovada pelo Consema. Então, esses são os padrões já conhecidos de qualidade do ar, da resolução 3/90 do CONAMA, que são os padrões vigentes atualmente. E a gente, então, classifica: uma área saturada é uma área quando ultrapassa o padrão de qualidade do ar mais de uma vez, e uma área em vias de saturação, quer dizer, quando o padrão não chegou a ser ultrapassado, mas a concentração excede 90% desse valor do padrão.
e uma área não saturada, então é que está abaixo de 90% dos valores estabelecidos pelo padrão. Quanto aos a abrangência espacial, então, dessa classificação, para os poluentes primários, como monóxido de carbono, dióxido de enxofre, óxido de nitrogênio, é o próprio município, né? Então a área de abrangência é o município onde se encontra a estação de monitoramento. E no caso do ozônio, então, dadas as características de formação do ozônio, e que é o poluente que se forma na atmosfera e de todo o transporte dos seus precursores do ozônio, então estabeleceu-se esse raio de 30 quilômetros, né? Então esse raio virtual de 30 quilômetros, então é onde esse raio corta qualquer parte do município, então o município é classificado, tem a mesma classificação da estação de monitoramento dentro dessa abrangência. Então, por exemplo, se eu tenho uma estação aqui, eu traço esse raio. Então, todos os municípios cortados ou dentro ou cortados por esse raio têm a mesma classificação dessa estação, no caso do ozônio. Além da classificação de se a área está saturada e de saturação ou não saturada, a gente também tem graus de severidade. Então, a gente tem, no caso do ozônio, a região pode ser considerada saturada severa, séria ou moderada, né? Quando é considerada saturada. Então, quer dizer, na verdade pode ser classificada não saturada em via de saturação, em sendo classificada saturada, então a gente tem esses graus de severidade. Para os outros poluentes, se tiver a classificação também como severa, ela pode ser severa moderada, ou saturada moderada, ou saturada severa. Para monitorar, né, para elaborar então, essa classificação, a CETESB considerou, né, as estações de monitoramento distribuídas no estado. A gente nessa lista são consideradas 45 estações, né, de monitoramento automáticas. Hoje a nossa rede já ampliou, então os números que o Carlos Comatos falou são de 47, são números de 2012, mas nessa listagem a gente considerou as 45 estações automáticas existentes distribuídas no estado. Tem uma listagem das estações, né, um mapa das estações, então a gente tem 20 estações na região metropolitana e as outras 25 distribuídas nas diversas regiões do estado, com uma abrangência bastante razoável no estado. E também a nossa rede manual, com cerca de 40 pontos também distribuídos no estado, alguns coincidentes com a rede automática. E aqui a gente também tem a característica, a estrutura dessa rede, e aqui a distribuição espacial da nossa rede manual. E por último, quer dizer, os senhores estão recebendo uma lista, né, considerando a saturação dos municípios. Nessa lista tem poluente por poluente, aqui a gente pegou só as partículas inaláveis. Então, a gente considera os dados dos últimos 3 anos, tanto no que diz respeito aos padrões de longo prazo, quanto aos padrões de curto prazo, e com base nos critérios que a gente citou, então a gente faz essa classificação dos municípios em função da nossa rede de monitoramento. Então, a gente apresenta a relação dos municípios, né? O grau de saturação, por exemplo, aqui a gente tem a Americana não saturada para material particulado, não saturada para dióxido de enxofre, por exemplo, e saturada severa no caso do ozônio, e aqui tem a estação, né, no caso do ozônio, que causou essa saturação, que está nessa abrangência desse raio de 30 km. E por último, a gente vê então o mapa do estado, né, com todas, com a classificação, com as regiões, então, nessa cor mais escura aqui, são as regiões saturadas severo por ozônio, essas mais claras saturadas sério, essas aqui saturadas moderadas, essas bem clarinhas, que o padrão para ver muito aqui, uma relação a saturado em vias de saturação, e esses municípios em azul, ou eles são saturados com material particular, mais de um poluente, ou saturados ou em vias de saturação, por mais de um poluente. Ou por material particulado, por exemplo, Jabuticabal, por exemplo, está em vias de saturação por material particulado. Aqui a gente tem outras estações, por exemplo, que a gente está
são saturados para ozônio ou íons de saturação saturados para material particulado. E por fim, esse é o mapa então, do ozônio em relação à classificação do ano passado. A gente, em termos de áreas, a gente não tem muita diferença nas áreas, às vezes muda a classificação de uma área, que era saturada moderada, ficou em saturação esse ano, que era saturada séria, ficou saturada severa, mas a gente não tem alterações em termos de áreas significativas em relação ao ano passado. Apenas a inclusão de alguns municípios em função das novas estações de Jacareí e de Itatuí, que passaram a ter monitoramento automático em 2011. E, por fim, a gente vê essa lista, então, para material particular, né? Alguns poucos municípios, né? Ou saturados, de saturação para material particular, e nenhum município saturado, que é por dióxido de enxofre, dióxido de nitrogênio ou monóxido de carbono. Rapidinho, mas basicamente é isso. Se alguém tiver alguma dúvida, estou à disposição. Agradecer a doutora Maria Helena pela exposição. Abro a palavra para a manifestação dos senhores conselheiros. Vamos escrever. Igor, Daniel. Daniel e Igor, ou Igor e Daniel? Daniel levantou primeiro. Daniel levantou primeiro. Mais alguém? Com a palavra do doutor Daniel Bess. Queria só fazer uma ressalva de que esse grau de saturação apresentado nessa resolução é com base no padrão antigo, né? Que é o que não com base no padrão que a gente está discutindo e que deve ser é o padrão em vigência hoje até que a gente consiga implementar o novo padrão que a gente estava discutindo até agora há pouco, né? A segunda coisa é uma proposta, senhor presidente, de incluir na minuta de resolução uma disposição expressa revogando as resoluções anteriores que tratavam do mesmo tema, né? Então, anteriormente, a classificação de grau de saturação foi dada pela resolução SMA 42 de 2008, 61 de 2009, 68 de 2010 e 41 de 2011. Então, a proposta seria que o artigo 2º ficasse com a segunda seguinte redação. Essa resolução entrará em vigor na data de sua publicação, vírgula, ficando revogadas as resoluções SMA 42 de 2008, 61 2009, 68 2010 e 44 2011. Muito bom. Eu queria consultar a Maria Helena em relação à proposta do conselheiro Daniel. Na verdade, quer dizer, a cada ano a gente publica uma nova lista, né, e uma nova resolução com a saturação, considerando os três últimos anos. A pergunta é, esta resolução tacitamente faz se tornar sem efeito as anteriores? Isso. Então, a proposta dele, tecnicamente, ela, do ponto de vista jurídico, ela é bastante pertinente. Não tem nada contra, né, Maria? Tá bom. Obrigado, conselheiro Daniel. Excelente observação. Conselheiro Nino. A minha preocupação é que, quando nós tivermos, vamos imaginar que um novo decreto seja aprovado, a nova classificação pode, a CETESB pode propor uma outra classificação com base no novo decreto? Ou precisamos aguardar até julho que vem, coisa assim? Isso é importante porque algumas regiões mudam de classificação e para o pessoal da parte de São Paulo, principalmente, que recebe empresas querendo se instalar numa ou outra região, é importante que a gente possa falar para eles. Está assim neste momento, mas vai mudar. Se ela vai ficar mais saturada, que ela vai ficar menos, que a gente tem essa possibilidade. Isto pode se fazer outra resolução após a aprovação do decreto ou temos que aguardar um ano? Isso é importante entender. Mariana, quer esclarecer? Eu imagino que após a publicação do decreto. Senhor secretário, após a publicação do decreto, a gente está prevendo, né, que os padrões, nossos padrões passam a vigorar a partir de janeiro de 2013. Então, já em 2013, a gente poderia publicar uma nova listagem com a nova classificação. Perfeito.
Então, a resposta é sim, pode. E aí fica o acrescentado pelo presidente em nome da secretaria, que é altamente recomendado. De modo que fica aqui essa observação registrada no sentido da CETESB, tão logo entre em vigor o novo, os novos padrões, no menor espaço de tempo possível, substitua a classificação das sub-regiões em função dos novos padrões de 2020. Isso fica em ata. Bom, temos aqui uma proposta de inclusão que me parece apenas... Eu agradeço, Marilena, muito obrigado. Uma proposta de inclusão que é a revogação expressa das resoluções anteriores, feita pelo conselheiro Daniel. Eu vou encaminhar a votação em aprovar a minuta apresentada com a sugestão de revogação expressa das resoluções anteriores. Aqueles que forem favoráveis, se manifestem. Unanimidade, está aprovado. O próximo ponto de pauta é a apresentação sobre a regulamentação da Lei Estadual de Educação Ambiental. A minha avisa aqui, o senhor secretário executivo, que acabou o tempo regulamentar da reunião. Se não houver oposição, imediatamente nós começamos a reunião seguinte com esse ponto de pauta. Todos de acordo? Senhoras e senhores, muito obrigado. Bom dia a todos. Está encerrada a reunião.